Fala aí galera, boa noite, muito bem-vindos! Sou Daniel Costa, essa aqui é a Power Class número 17. Nós vamos falar sobre React com GraphQL utilizando o Apollo Client 3. Essa aqui é a terceira parte da no do nosso curso de GraphQL, né? da, nossa, da nossa abordagem nas últimas aulas. A gente falou nas aulas passadas sobre Apollo Server e como criar um, uma API. Uh, uh, respondendo via GraphQL e hoje nós vamos implementar um clientezinho para cima dessa solução. tá Tudo que a gente aprendeu até agora é bastante importante para essa aula, porém, se você não viu, não se preocupa, você vai conseguir acompanhar e eu recomendo quando acabar aqui você ir lá dar uma olhada no, na Power Class 16 e na 15, que, que vai estar tá muito bacana. Então, muito bem-vindos para todo mundo, é um prazer estar tá aqui de novo. É, eu já vou olhar ali, quem quiser dar um alô ali pelo chat, a gente vai conversando, já vi que tem uma galerinha aí. Me fala se está tudo bem com áudio, com, com imagem, com o stream. E a gente está pronto para começar em um minutinho. Beleza, Pura? Vamos embora. Cadê, cadê o alô da, da moçada aí? Muito bem. Deixa eu pegar aqui o meu roteiro da aula para a gente não se perder. Está na mão. Na mão. Beleza, galera. Vamos começar. Ó, Juliana, alô, Juliana. Cê, pra quem não sabe, essa mulher é a mulher da minha vida, né? Aí a galera chegando, o Felipe. Muito bem. Show de bola, moçada. Show de bola. Estamos, estamos aí. É, eu vou trocar aqui a tela, como de costume, para a gente passar então um segundo para a vinheta do Plim Plim. Não, Plim Plim, não. Beleza, moçada. É, eu vou abrir aqui. Um, um, a gente vai começar do início. Antes de falar, eu vou voltar para a tela original para a gente conversar um minutinho, tá? Beleza. O que eu quero falar para vocês hoje é o seguinte: é, antes da gente começar a botar a mão na massa, a primeira, a primeira das coisas que eu, quero, que eu quero comentar é o seguinte sobre o Apolo. Que é uma implementação, mas tem várias outras. Eu escolhi o Apollo para essa série de aulas, por ele ser mais popular, por ele estar tá aí né, despontando como uma das principais soluções mais completas. Mas vocês podem implementar a, a de forma pura em, em qualquer ambiente, né, em qualquer linguagem. O GraphQL em si tem várias integrações. O Apollo, no entanto, oferece já SDKs para vários kits. Né. Então, por exemplo, o GraphQL Client aqui que a gente está falando, o Apollo já oferece de cara para gente. A uh, integração com Angular, com Vue, com Ember, com Meteor, com Web Components, com iOS e Android nativo e por aí vai. tá? Então, nós vamos utilizar ele de forma, da, da forma pura, porque da forma pura dele, ele já oferece suporte a React. Out of the box, é um suporte direto, e aí a gente vai ver que nós vamos, ele já oferece uns hooks muito interessantes para a gente usar as queries e as mutations dentro de componentes Reacts. E ele vai funcionar como se fosse o fetch, como se fosse o Axios que a gente fez uh, uh, na, nas aulas de React que conectavam ao servidor, só que com algumas vantagens interessantes que eu vou abordar daqui a pouquinho, tá? Então, novamente, o Apollo não é a única forma de se fazer, mas na minha humilde opinião é a mais fácil. Para quem tá começando é mais fácil para gerenciar. E eu mesmo estou utilizando o Apollo Server e Client nas aplicações que a gente está desenvolvendo. Então, por isso eu, eu continuo aí recomendando, apesar de obviamente não ter nenhuma afiliação com esse, com esse, com essa biblioteca, tá bom? Então, uh, eu, vou, eu vou trocar aqui rapidamente para a gente começar a, a, a fazer. Vamos lá. que é que nós vamos desenvolver hoje. Uma aplicaçãozinha. A gente já fez uma aplicação de to-do list lá na, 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 no Power List. Cês vão você quer acompanha o canal mais tempo aqui, vai ver que tinha aula número 7, se eu não me engano, que era a aula de React com Redux. E aí a gente faz, fez uma aplicação que ia lá, até a gente utilizou uma TRI ui a gente fez umas coisas bem diferentes. E era uma aplicação que, com Redux que usava lá a, a, um banco de dados de tarefas e fazia uma, um gerenciamento de estado local para para funcionar e a gente vai fazer uma coisa parecida hoje só para variar é, eu vou utilizar uma bibliotequinha de, Java, de, de, de Bootstrap, desculpa pra a gente ver que tem outras opções para gente ver que a gente não precisa ficar preso numa, numa questão de tema a gente não precisa escrever CSS inline tem várias coisas que dá para gente fazer tá? então só, por, só por, por efeitos didáticos mesmo a gente vai a gente vai abordar dessa forma tá então vamos em frente boa noite Thiago Oh, que pena, Thiago, mas tá, vai ficar gravado, tá? Fica tranquilo que vai ficar gravado que a gente vai seguir. Oi Eli, boa noite. Beleza, vamos embora. Uh, seguindo aqui, Para começar, é o começo de, de todos os materiais aqui. Deixa eu só entrar nessa pastinha aqui de fontes, power dev, que a gente sempre entra. Eu vou, vou criar uma aplicação, então nós vamos utilizar o velho de guerra NPX Create React App. De sempre. Um, aí a gente vai utilizar TypeScript. Dessa vez o, o GraphQL não precisa do TypeScript, mas ele já suporta o TypeScript também, sem, sem grandes uh, problemas, tá? O Apollo principalmente. Um, e aí eu vou chamar aqui de, de uh, uh, GraphList, só para só dar tem que dar um nome, né? GraphList vai ser a nossa aplicação de hoje. Menos, menos template, TypeScript. E ele vai criar pra gente uma aplicaçãozinha aqui. Tá, vamos lá. Tudo bem. Tá instalando enquanto instala eu, eu vou dizer para vocês que eu falei que tinha alguns diferenciais importantes, né? A primeira coisa bem legal que, esse, que o Apollo Client oferece para a gente, ele oferece uma gestão de cache local. E o que, que significa? Que quando você dispara lá aquele hook, quando você faz uma requisição para uma query, o próprio Apollo armazena num cache local em memória dentro da tua aplicação. Isso significa que, você, que ele, quando você fizer a mesma solicitação com a mesma query, ele vai trazer os dados que estão no cache. Né? obviamente ele oferece ferramentas para a gente controlar o ciclo de vida, para controlar a frequência com que a gente vai ao servidor, a, atualizar esses dados, né? para a gente não ficar para sempre preso no cache, mas até se você quiser cachear, é, é, pode cachear, não tem problema nenhum. Tem alguém flodando aí, que legal, hein? Olha só que bacana, quem que é essa pessoa aqui? Elenir Marques Santos, tem um vírus aí, Elenir? Eu não quero ter que te bloquear, não. Uh, High User, né? Que a gente não gosta de flood. Douglas, boa noite. Bem-vindo. Uh, beleza. Né? a gente começa a flodar a gente bloqueia porque aqui nós é ditador mesmo né tranquilo então criamos aqui o nosso criamos aqui o nosso o nosso aplicaçãozinha cd graphic uh, List beleza vamos dar o nosso npm install de costume ele vai trazer todas as bibliotecas grande alisson bem-vindo uh, fechou vamos, vamos abrir o nosso visual studio eu vou regular aqui o tamanho da fonte. Vocês me digam se ficou bacana. Alau tá aqui, acho que vai ficar bom. É, vamos começar fazendo aquela limpa de costume para a gente poder criar um ambientezinho mais, mais, mais livre de tranqueirada. Né? Vamos tirar aqui CSS. Não vou deixar esse CSS aqui. Eu, eu vou deixar o index CSS aqui, mas eu não vou. A gente vai modificar o que tem dentro aqui. Uh, eu vou tirar aqui o Service Worker, Setup Tests, o Test TSX, o App CSS. Vamos tirar daqui. Beleza. Aí, fechou. O App Test que tirar o App CSS daqui. Aparentemente. Aqui nós vamos tirar aqui um monte de tranqueira também. Não precisa de logo, que ele vai aqui nós já pagamos essa logo, limpezinha, coisa boba, tá? Acho que fechou. Agora a gente abre um terminalzinho e vamos rodar aqui o nosso npm start. Vamos o que que ele vai abrir de janelinha aí para nós. Abriu fora da onde eu tinha reservado, não tem problema. Aqui eu já, deixei, eu já deixei aqui o nosso GraphQL Server rodando da, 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 da aula passada. Então, para quem para quem quer ver o que está acontecendo, na aula passada a gente desenvolveu uma uma aplicaçãozinha né, de servidor, e aqui, aqui tem o. Eu vou, deixa eu pegar o link aqui que é mais fácil. E aqui a gente está rodando agora a aplicaçãozinha. Lembra que a gente tirou toda a porcariada, tirou o CSS e agora está aqui. Uh, a source, app, index, blá blá blá, save to reload. Beleza? Então a nossa aplicação, o React está rodando. Né? E como é que a gente faz? Como é, que, como é que a gente cria uma aplicação com GraphQL? Então o primeiro passo é instalar aqui. Eu vou abrir uma, uma, uma dividir essa janelinha. O primeiro passo é instalar um cara chamado Apollo Client, tá? E o instalar o próprio GraphQL, que é a biblioteca em si. Né? Então a gente vai aqui, fácil de npm install arroba apollo barra client e instalar também o graphql vamos lá essa, essa janela sempre fica cortando aqui o negócio é capaz ele não achar Paulo client porque ele não pegou a letra T ali por causa da, da quebra de linha vamos ver se, se é um erro só de não fechou instalou Apollo client graphql tá tranquilo tá então ele ele trouxe ali uh, vamos confirmar no package.js o Apollo Client beleza o próprio tá lindo então estamos estamos prontos aí para começar a brincar tá? o que, que o que que a gente pode fazer a gente como é, como é que a gente faz então o jeito mais fácil de, de fazer isso é carregar inline tá é carregar inline uh, se a gente vier aqui na nossa aplicação deixa, deixa eu trazer aqui o a documentação da nossa deixa eu dar um zoom né porque tá, desse tamanho ninguém merece é, lembra que o, o GraphQL Playground ele traz para a gente uma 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 documentaçãozinha de tudo que tem né então vocês vão lembrar que customer customer filter essas coisas todas que eu falei que eu vou botar no repositório deixei para botar hoje junto com essa aula porque eu, eu coloquei um, uma uma entidade a mais aqui um type a mais para a gente poder brincar de, de é, mais fácil né então ele está trazendo tudo aqui a gente tem ó, as queries todas tem uma query chamada test tem uma query chamada aqui uh, custom order ele tem as tasks que são as, as que a gente vai brincar hoje que eu fiz esse tipo aqui então tem um type test que tem a id title completed né ele tem um type test que tem o um message string ele tem um type token que que a gente usou na nossa exercício de, de autenticação então tá sossegado tá uh, tudo que a gente tem aqui já estava de alguma forma uh, criado, exceto o test. Então, só para vocês verem, se a gente vier aqui fizer uma query, então a gente pode. Vocês talvez vão se lembrar, a gente pode fazer uma query. que po nesse, Pode ou não ser nomeada, se ela não tiver parâmetros. Uh, mas poderia, porque não chamar teste ou teste, tanto faz. E aí eu tenho eu posso chamar aqui a minha query test, que vai retornar um atributo do tipo test, que está aqui. E aí eu posso dizer aqui, ó, o autocomplete é message. E dentro do message ele tem outros tipos de dados. Não, é só message mesmo, tá certo. É só message. Test é uma, é uma variável do tipo test. E esse test só tem message dentro, como a gente viu lá em cima. Então tá fechado. Então eu posso rodar essa query aqui. O meu servidor tá rodando. Ele vai me trazer aqui, ó. Hello, power dev. Tá? Fechou. Que é a mensagem que tá rodando ali. Uh, uh, eu posso trazer aqui para a tela, essa aqui é a tela que está que tá rodando, não é essa aqui, não, desculpa. É a. Cadê? Tá aqui. Então essa tela é errada. Aqui, ó. Aqui tá a telinha que está rodando a, a nossa aplicaçãozinha GraphQL da semana passada. Tá aqui a mesma pastinha que a gente estava usando, tá? Então é. Tá, tá bem tranquilo, tá? O, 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 o resolver do teste, só para vocês verem, para quem não acompanhou, é... Não, não é o index, é o. Test resolver. O Test resolver tem uma query chamada Test e essa Test aqui faz um teste. Se não tiver nenhum usuário logado ele ele devolve Hello Power Dev. Caso contrário ele devolve user.name, tá? Que é o usuário que ele pegou do token. Isso aqui a gente vai fazer um exercício depois de autenticação vai, vai dar para vocês verem. Então eu já deixei o back end pronto, tá bom? Então isso aqui é só para ter uma noção, uma ideia de do como é que a gente vai como é que a gente vai vai seguir. Uh... Então qual é a melhor forma de fazer isso? O que, que como é que a gente faz, né? Então a, a, a primeira coisa que a gente pode fazer a gente pode importar, a, a gente pode criar aqui um um, um, um client, instanciar um cliente do GraphQL. Tá, é uma coisa bastante simplificada. É, a gente a gente vai importar aqui uns carinhas, tá? Deixa eu import uh, from Apollo barra Client, tá? E aí a gente vai a gente vai importar aqui algumas coisas. Deixa eu só ajustar a janela aqui do YouTube que ela tá me incomodando aqui por cima das coisas, beleza? Ela uh, uh, ela vai uh, uh, importar para gente algumas coisinhas, tá? Que, e muito importante que a gente vai usar. A primeira delas é um cara chamado, obviamente, Apollo Client. A segunda delas é um cara em memory cache. Lembra que eu falei que ele que ele que ele deixa você importar uh, uh, você tratar os dados todos em memória. Ele, ele mesmo já provê esse memory cache, tá? Então quando a gente a gente vai vai criar uma uma, uma aplicação nova uh, uh, do do Apollo, né? A gente a gente vai inicializar da seguinte forma. Posso dizer que a, a const client é igual ao new Apollo client. O new Apollo client ele recebe um parâmetro, tá? Ele recebe um parâmetro que é um objeto. Então, se a gente for olhar aqui, o Apollo client ele recebe Apollo client options. Tá? Vamos, vamos, vamos clicar nele aqui para ver o que, que são os Apollo client options para vocês verem. Então, o Apollo client options tem um cara chamado URI que é a, a URL do nosso servidor de aplicação lá que está rodando o, o GraphQL server tá uh, tem credenciais tem headers tem link tem que, que é um cara a Paulo link depois a gente vai usar tem a questão do cache qualquer estratégia de cache tem uh, server side render uh, uh, alguma coisa de dev tools enfim tem deduplicador de queries tem resolvers padrões type defs padrões que você pode alimentar e assim por diante então ele tem um monte de, de, de configurações ali mas a gente precisa de duas agora que é o URI tá, e aqui ele, o autocomplete já detectou mas ele tá rodando no, como a gente fez de costume no, graf, no, no uh, é o rl ali, pelo menos era é o ri é graphql tá aqui então é o ri e ele tem também aqui o cache e o cache é o uma instância do memory cache aqui tá, então como é uma instância esse cara é uma classe, então é o new in memory cache e aí pegou então isso aqui é, é, é a configuração mínima do nosso do nosso cliente, tá? Depois a gente vai dar uma refatoradinha, não fiquem não fiquem preocupados, uh, uh, que a gente vai, vai deixar bem claro para entender como que como que funciona uh, uh, toda essa questão, tá? Uh, deixa eu me localizar aqui de novo, aqui tá e aí o que que eu faço para como é que eu faço para eu, eu, eu já peguei o cliente que está conectado lá tá conectado ele está tá pronto para fazer uma query então nada me impede de eu pegar aqui e começar aqui ó, client uh, ponto query beleza e aí simplesmente o que eu vou fazer aqui eu vou passar para ele um objeto né uma, uma um objeto que é a, a, a consulta em si esse client.query, ponto query vocês vão ver que o tipo dele aqui é um é, é, tem, tem um tipo n que é o a estrutura da query é um objeto e depois tem umas variáveis que você pode passar a gente fez um exercício de variáveis na aula passada lá pelo próprio playground hoje vai ter bastante disso tá mas basicamente eu posso pegar uma query qualquer e eu vou dizer o seguinte cara então tá a query que vai entrar aqui é assim a query é o primeiro objeto uh, e essa query nada mais eu, eu posso botar um gql daquela né um, um, um aquela queryzinha igual a gente criou nossos type defs eu vou ter que importar aqui o, o, o o gql para funcionar caramba na verdade acho que já vai estar tá aqui dentro do do Apollo Client gql beleza é, e aqui o gql a gente pode simplesmente uh, para fechar aqui e tal uh, eu posso pegar lá a minha query porque não porque é uma query válida de de, de de GraphQL tá bom e eu posso pegar essa query aqui e colar aqui dentro. Tá? Então, deixa eu só organizar aqui para ficar indentadinho. Eu posso pegar essa query aqui e colar, query test, que vai executar o teste, vai me retornar um teste blá, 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 blá. e aí isso aqui me retorna uma promise. Tá? Isso aqui me retorna uma promise. Eu poderia dar um await, né? Uh, como a gente tá fora aqui, tá no main, no, no main level, não vou conseguir rodar um await, ele não, ele não consegue ter uma função async assim no top level. Então, aqui para efeitos de demonstração, a gente vai usar aqui um ponto then Uh, e, eu, e o Dan vai, vai me trazer aqui um resultado E esse resultado a gente pode A gente pode avaliar E eu vou botar aqui por exemplo um console.log result tá? Beleza Então essa função aqui é a primeira função E ele vai sair executando assim que ele abrir a, a, o aplicativo aqui A gente vai no, no, no inspetor, eu vou aumentar aqui o tamanho do inspetor para vocês conseguirem ver, vocês me digam aí, por favor, se eu estiver pequeno, tá? Vou pegar aqui o console. Então, olha só, ele já trouxe, tá? Porque a gente deu o autosave save ali, né? Basicamente, de forma muito simplificada, vamos recuperar aqui, ó. Eu, acabei, eu declarei aqui o Apollo Client, eu estabeleci o objeto que vai fazer a conexão com o meu server. Feito, resolvido. Se tiver credencial, ele passa lá com o item credentials. Às vezes tem aquela autenticação basic, né? Uh, se tiver um token para passar, tem aqui o objeto headers. Você pega o headers ali. Você pode mandar. Se você tiver um token para parciar e assim por diante, então você consegue lidar com o Apollo Client muito parecido com o que a gente está com o Apollo Server do outro lado. Tá bom. Uh, e aí do Client, eu falei assim, cara, Client.Query. Passando esse seguinte objeto de query aqui, eu vou até dar, um, dar um, uma indentação aqui maior, porque né, esse query, que é um dos objetos que recebe, uns um atributos que dentro que vai nessa, nessa função, poderia ser mutation, poderia ser subscription, daí tem toda a questão do próprio GraphQL. Eu passo uma query no formato GQL aqui, né? Que é aquela, é aquela, é aquela, aquela template que converte para mim isso aqui na linguagem correta... mas eu estou passando aqui uma consulta GraphQL pura... e para provar que ela é pura... eu peguei, simplesmente copiei e colei lá do Playground... para saber que é a mesma query... agora eu vim aqui executar... e o que, que esse cara me trouxe? ele me trouxe aqui algumas coisas importantes... então ele me trouxe aqui... três coisas... ele me trouxe... Uh, uh, na verdade uma coisa que é o data... e dentro do data ele me trouxe três coisas... uma query pelo Apollo Client sempre vai trazer essas três coisas... A primeira coisa é a resposta que você pediu. Como a gente chamou lá a query test, ele trouxe test. Como a gente pediu message, ele trouxe message. Está aqui a message. Hello, PowerDev. De, junto dessa, dessa questão, por padrão, o, o, o GraphQL server ele injeta o tipo de dado. O tipo de dado que você está mandando. Então ele entende que esse, esse tipo de dado é type test. Por que isso? Porque a gente consegue fazer várias consultas mescladas na mesma tela, com união, com fragmento. E aí a forma dele, de, do, do cliente poder diferenciar isso, fazer uma seleção de tipo interessante, é, dizendo, é testando esse type name. Então a gente poderia, pelo JavaScript, testar. Isso aqui é um objeto JSON. Está livre para o nosso teste. O segundo parâmetro. Além do, da, da, da query, do resultado da query, efetivamente, é o loading. E o que significa que é esse loading? Como a gente usou o await. É, é, ele, ele já terminou, mas quando a gente está usando o hook principalmente, e essa consulta vamos porque ela demora 2, 3 segundos, esse loading vem true. Quando termina, ele atualiza o loading e daí atualiza o resultado lá dentro de teste para false, né? O, o loading false. Então você consegue controlar o estado da sua aplicação enquanto ela está consultando para carregar um loaderzinho na tela, para trocar o componente que está lá, né? e por fim ele dá um network status aqui que é, um, é uma forma de você saber se, se o servidor está desconectado se ele não está conseguindo trafegar ou algum tipo de, de, de questão mais técnica tá é, normalmente dificilmente você a gente vai precisar implantar isso aqui numa aplicaçãozinha React ou React Native mas é importante saber que tem essa possibilidade direto na query tá então é, é isso é, GraphQL instanciado consulta inline o resultado na tela é simples assim, tá? Obrigado, acabou a aula. Mentira. <laughs> a gente vai implementar isso no React com os hooks normais agora que a gente tem. É, o que eu fiz aqui para mostrar para vocês é que não tem magia. Não tem tempo ruim. Tanto que esse, esse script aqui, importando, importando o Apollo Client em qualquer JavaScript, com o ECMAScript um 6, uh, e fazendo uma consulta assim em você, você não precisa nem se aprender a é um framework. React, viu? Tá? Você, você roda em qualquer qualquer JavaScript isso daqui, tá? E é claro que as ferramentas que se unem aos frameworks vão te facilitar muito a vida. Então a gente vai usar, vai usar pesadamente aqui, tá? Mas a, a, a ideia que nossa é demonstrar que dá para fazer de qualquer lugar. Funcionou? Funcionou? Tá perfeito, tá? Morreu aqui. Mas poxa, Daniel, que eu, eu tô usando esse cara aqui, né? Mas eu quero lá dentro, eu quero declarar esse cliente, então eu vou lá no meu app e dei lá no meu app eu quero eu quero consultar uh, uh, eu quero consultar alguma coisa pra, na, na, na query e tal vou ter que reproduzir esse cara Mas não então é, é como se fosse o Redux né como se fosse uh, uh, o que a gente já está já acostumado a fazer na, nas outras aplicações React então vamos refatorar isso aqui para ficar bonitinho então a gente pode nada nos impedir aqui no source eu vou criar aqui uma pastinha uma pastinha service, por que não services e aí eu vou ter aqui um cara chamado GraphQL e tanto faz o nome tá é, é isso aqui é para vocês entenderem que que a padronização a arquitetura é, é na conta de vocês tá e eu posso vir aqui no meu index eu posso pegar aqui esses camaradas aqui uh, eu vou apagar esse cliente daqui para não ficar o, o, o resíduo né deixa ele aí Uh, salvar aqui, GraphQL, ele tá. Ele deu um TypeScript, porque o GraphQL não tem nenhum conteúdo dentro. Então eu vou importar aqui, ó. O deQL eu não preciso agora. E aí eu vou só. Falta eu dar aqui um export default uh, client. Beleza? Então tá aqui, ó. Temos um servicinho que quando eu chamar, ele vai me devolver aqui a. a, a esse cliente, né, Por ser um vai você chamado, ele vai funcionar como se fosse um, um singletonzinho, e vai nos devolver aqui o cliente. Então nada me impede de agora, uh, uh, mesmo se eu quiser fazer funcionar uh, no meu index, eu poderia simplesmente dar um import uh, client from uh, ponto barra services barra graphql, só para vocês entenderem e aí aqui vai funcionar então abstraçãozinha básica né a gente viu isso aqui na primeira aula de React Aqui uh, porque eu tirei o import do GQL então ele não reconheceu mas vocês entenderam qual que é o ponto tá é, e aí a gente vai começar agora a brincar de uma forma muito mais muito mais específica tá pô se isso aqui não é o ideal qual que é o ideal então cara o ideal é a gente a gente utilizar uh, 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 esse cliente sem que a gente precise passar em cada arquivo, mas de uma forma que a aplicação React inteira conheça. tá? Se vocês lembrarem das aulas de React, Redux que a gente teve, de, de material UI, vocês vão lembrar que tinha um cara muito especial chamado Provider. Então o, o Redux tem lá o Store Provider, lá tem, tem o, o. tem o. sei lá o que, Provider. o. o. A, a, o, o, o React Router tem o, lá o, o negócio de router, o provider de router. O Material UI tem um theme provider que você coloca lá. Por quê? Porque é um cara que encapsula a aplicação inteira, você passa o que você quiser para ele e ele entrega para toda a árvore de componentes embaixo dele o que for preciso. Então, a, a, o que, que a gente vai fazer aqui? Nós vamos importar um cara incrível. Incrível, como diria o apresentador lá. Uh, from Apollo Client que é o Apollo Provider não poderia deixar de ser Apollo Provider, tá bom? Provider fechou e aí eu vou matar esse cara aqui. Eu não preciso mais do Strict Mode. Eu posso botar. Lembra que o Strict Mode é só um cara high level? Até quando a gente faz Redux, a gente não, a gente não usa né? A, a Apollo Provider tá aqui. A, a gente não usa mais o, o strict mode, a gente usa o próprio, o próprio router ou o próprio storage ou do Redux, né? A gente sempre usa um top-level provider diferente quando a gente tem. Uh, então, o Apollo Provider, ele recebe um parâmetro, que é o client. Tá aqui. Então, eu acabei de importar o meu client, lá da, que, a gente, que a, gente este, a gente refatorou, né? para ter um lugarzinho pronto. Uh, e eu criei um provider passando o client como como, como provider aqui. O que, que significa isso? Significa que os componentes que estiverem conectados aqui uh, uh, da forma correta vão enxergar esse client automaticamente. E o que, que, o, o, que, que o, o, o nosso amigo aqui, Paulo Provider, ele oferece para a gente? Ele oferece hooks do React assim, tá? Então, nós vamos brincar com o nosso, o nosso app aqui. Pra provar que, que tudo que tá aqui embaixo de app, já tá, já tá aderindo aí ao, ao, ao provider, tá? Então, a primeira coisa que eu vou fazer... A gente apagou lá no... A gente apagou, né? a gente apagou, né? Um cavalo também, né? Não tem problema. A gente vai vir aqui nós vamos nós vamos fazer o seguinte. Aí vou começar a instalar uns padrões que são comuns aí pra gente começar a brincar. A primeira coisa... A gente já sei que nós vamos precisar aqui do Apollo Client, em que sentido? Nós vamos usar aqui o GQL para escrever a queryzinha, GQL. E nós vamos usar o hook. o hook é o useQuery. Pô, fantástico. Assim como o useQuery, também ele fornece o Use Subscription, useSubscription, useMutation, que a gente vai, vai exercitar hoje também aqui. Tá sossegado, né? Bem tranquilo. Uh, oh, agora que eu vi que chegou o Vitor ali, a menina tinha flodado e não tinha aparecido as mensagens agora, agora deu uma atualizada aqui beleza uh, então nós vamos ao use query aqui. mas antes de mais nada nós vamos declarar a query então um dos um dos uma das formas aí que o pessoal costuma fazer né é dar o nome da query aqui em cima que é, é um, através de um nome todo em maiúsculas né ou você pode ter um arquivo uma paciente operations Uh, uh, assim que nem no Redux você tem reducers né a forma aqui de falar é operations então você pode ter uma pastinha de operations que você separa lá por arquivo por por tipo aí fica à vontade né é, eu vou fazer inline aqui porque é um só a gente não precisa se matar né então eu posso ter aqui ó, um test query por que não test query pronto e esse test query vai ser um gql todo gql ele tem esse templatezinho aqui né Uh, e aí eu vou colocar aqui, ó. A gente apagou, mas não tem problema. A gente não precisa, não precisa, né? A gente pode pegar lá também, de novo. Como a gente fez naquela hora. Pra provar que a gente está usando de forma pura o GraphQL Query aqui. Pronto. Aqui, ó. Beleza? Então aqui, ó. O test Query vai ser esse camarada aqui, Query Test, Piralim Pararó e tal. Pô, que massa! Como é que eu faço agora? Então é simples, eu vou no meu componente. E aí, eu vou pegar aqui, ó const, desculpa, const, uh, e ele vai me retornar. Eu falei para vocês aqui algumas coisas que ele retorna lá. Né? Então, a primeira coisa que ele retorna é o loading. Tá? A segunda coisa que ele retorna é o data, né? uh, e aí eu poderia usar aqui o network status e tal, e daí tem mais um cara que ele retorna aqui, que é o error também. Ele também retorna o erro Então, é comum vocês verem essa, essa estrutura aqui de, de, de coisa. Na verdade, é, o mais comum é vocês enxergarem aqui o erro no meio. Desculpe. Error e o data no final. Isso aqui é uma, é uma, é uma, é uma coisa bem comum. E aí, como? Use query, passando o test query. Pronto. Olha que legal. Tá? Então, isso daqui vai fazer com que essa aplicação... Uh, assim que esse componente for montado... Ele vai lá buscar essa query e carrega as variáveis para mim, tá? E aí o que, eu posso, o que eu posso fazer aqui é começar a brincar com a nossa com a nossa estrutura aqui, né? Então deixa, deixa eu apagar esse esse camarada aqui. Uh, eu posso eu posso retornar aqui dentro uh, aí a gente começa a fazer os daqueles operadores especiais, de acesso e tal. Então se tiver loading uh, e uh, se tiver loading eu quero então retornar aqui um cara assim p barra p eu, eu esperava que ele autocompletasse. e escrevi aqui ó, carregando então isso aqui só vai acontecer se o load for verdadeiro ah se tiver erro eu quero é, eu quero devolver aqui qualquer coisa então vai ser assim p barra p ah, e eu posso colocar aqui erro dois pontos e eu posso Uh, uh, expandir aqui o meu error.message então ele retorna. Esse erro é um, é um cara do tipo Apollo. Error a gente viu ele lá na aula de, de server. É o, mesmo, é o mesmo tipo de erro, né? Tá, e aí uh, a gente pode fazer o que, cara? Se não tem nem erro e não tem a uh, loading então. Isso aqui é uma forma de fazer um if sem ter que usar ternário, tá? Caso vocês não, caso não tá, estivessem ligados, fica uma dica que isso aqui é bem legal de, de, de operar. Então, aí eu posso devolver aqui, é, é, vou botar aqui só para ficar num, num, num destaque menor, h5. Eu posso vir aqui, ah, e vocês lembram lá na estrutura que o data, é, ele vai me devolver um teste. Se tiver resultado, teste opcional, então eu posso botar aqui esse assertion né, para não coisar. E daí se pegou, ele vai ter o message. Pronto. Uh, quando eu não uso nada aqui nenhum type aqui que ele pode receber ele já entende que é do tipo n lógico ele, uh, uh, portanto né ele não vai reclamar aqui de tipagem mas eu poderia vir aqui e determinar um tipo de dado eu poderia criar um uma interface em typescript que se Uh, uh, assemelhar-se à a mesma, a mesma interface de dados que o GraphQL retorna, para garantir esse type safety, uh, e evitar, por exemplo, que alguém troque a query e venha um tipo errado. Aí o, o sistema não vai nem compilar, e a gente vai fazer isso mais tarde. né Esse aqui é só a primeira a primeira incursão. Eu vou salvar aqui esse cara. E nós vamos aqui para o React. Olha só, vou dar um F5 de novo aqui, para a gente ver. O carregando apareceu muito rápido, né? Mas o fato é que se a gente for aqui no network... Vocês vão ver, deixa eu só pegar o xhr. Vocês vão ver que ele fez uma consulta GraphQL aqui. Uh, que ele, o retorno foi: Data com teste. Com de dentro. Com type name teste. Pronto. tá aqui. ó Esse aqui é o retorno. E, o, e a, a, a requisição ele mandou aqui. ó o, o, o próprio GraphQL Client já formatou essa requisição para mim lá para servidor. Que é o operation name, query, variables tal. Ele já, ele já monta aqui bonitinho para gente. Isso aqui eu, fa eu falei alguma coisa a respeito também lá na. Na aula de server, quando a gente foi falar de testar pelo post e tal. Então, aqui ó, funcionou, tá? Ou seja... Em vez da gente criar aquele client.query, lidar com a porra da promise, sabe? E, e, e continuar usando como se a gente estivesse fazendo um fetch manual, o GraphQL já oferece pra gente, o, cli o Apollo Client oferece pra gente a, a, os hooks aqui de uma forma muito simplificada. Então vocês podem ver que o hook já me trouxe, já, já dá para gerenciar todo o estado, eu posso fazer eu posso fazer aqui funçõezinhas a, a, de erro, funçõeszinhas de loading e que, que devolvem JSX e botar aqui dentro. É, se, for um, se for um markup muito simples como esse nosso, eu faço inline. Né? Isso aqui, obviamente, não é recomendado para qualquer caso, é recomendado para esse caso. tá Então a gente tem muitas opções para trabalhar. Só quis mostrar para vocês a primeira parte. E a segunda parte, né, ah, ah, do que que, do que o que, ah, ah, primeiro inline e segundo use query que mais simplificado. Então a gente foi lá no nosso graphical server, pegou aquela, aquela, aquela ah, ah, consultinha bobinha nossa e trouxe para cá e tá funcionando. Tá? Até aqui alguma dúvida? Fica, eu vou deixar aí para vocês aí, ah, antes a gente passar para o próximo tópico, só queria, só queria, confirmar se tá tudo bem, tá? E aí, vamos em frente, se ninguém perguntar nada, vamos embora. Se perguntar também, dá uma paradinha aqui. Lembra que eu falei pra vocês que eu ia usar o Bootstrap e tal? A gente não precisa instalar o Bootstrap, tá? A gente não precisa. Tem uns, tem uns sitezinhos que, que oferecem uns temas para pra gente ver legal. Então, tem esse cara aqui, ó. BootSwatch, aqui, que é bem legal. É, que ele tem um monte de teminhas aqui, ó. Bem bacana, que você pode pegar e ele já te dá umas paradas. Eu, por exemplo, gosto do Darkly aqui. Aí você pode dar o preview né? Ó que legal, preview tal, não sei o que E uh, aí ele tem aqui e, e onde é que tá? ele tem aqui o enderecinho né? Uh, uh, do tema. na verdade a gente vai pegar, para aí, aqui ó, bootstrap.min.css que é o que a gente quer, botão direito aqui, copy link Vou abrir um, um, um link numa nova tab, só vai copiar, porque o browser não ofereceu aqui. Aqui é um Bootstrap é um 4.5, eu posso, nada me impede de vir aqui no meu HTML. Isso aqui, né? Dica de produtividade quando quer fazer um pilotinho, quando quer fazer um POCzinho, tá? É bem interessante. É, a gente pode vir aqui no... Oh, baralá, baralá, baralá. Qualquer lugar aqui, eu posso tirar esse monte de comentário também daqui, né? Não precisa. Oh, meu Deus. O mouse fica louco às vezes. Um monte de porcaria aqui que não vai ajudar a gente em nada. E botar aqui um cara de, de link hell style sheet. Aí a gente vai colar aqui o negócio do cara e vai fechar. Pronto, ele carregou já aqui uma, uma style sheet. Vamos ver se mudou alguma coisa lá na nossa aplicação. Tem um Aqui ó, ele mudou a corzinha, o modo dark ó, só para a gente ficar mais, mais, mais malvadinho aqui, beleza pessoal, acho que tá tranquilo né? Só então botei aqui um teminha, minha bootstrap só para a gente brincar. E, e aí é, é, por onde que a gente vai uh, começar? Então, a minha a minha, uh, minha sugestão é que a gente faça uma pequena alteração no, no nosso back-end uh, para ele, para a gente poder ver essa. essa um, essa questão do cache que eu falei para vocês, tá? Então isso é, isso é uma coisa muito importante. Um, se a gente vier aqui no nosso app, se a gente vier aqui no nosso app e eu colocar aqui embaixo de tudo é, um, um, um botãozinho assim, ó. button barra button uh, e colocar aqui Reload, tá? Reload. Um, até vou fazer diferente. Vou fazer diferente. Uh, antes de mais nada aqui, é, eu vou, vou mudar o back-end. Vou, vou organizar melhor a cabeça aqui pra gente não pra gente não fazer besteira. No back-end eu já deixei alguns exemplinhos ali meio, meio mastigadinhos para gente que estão até comentados aqui. Uh, diminuir aqui para aumentar. É, esse aqui é o primeiro que a gente tinha, esse aqui é o terceiro que a gente tinha lá com uma verificação. Eu deixei um aqui pronto para a gente poder botar um horáriozinho. Aliás, queria fazer aqui a menção honrosa ao Moment que hoje foi oficialmente descontinuado. Né? O projeto, o projeto vai entrar em modo legado. Então, quem usava começa a procurar outra biblioteca. Tá? E aqui é só para a gente ver o message que vai retornar uma data. Eu vou, eu vou atualizar aqui o nosso o nosso, nosso back o nosso server. E, obviamente, quando a gente for para nossa aplicação web, uh, a gente vai dar um, dar um refresh aqui. Ele vem uma data. Ó. 16 de setembro, 2041. E, uh, e aí eu estou dando refresh. O refresh, obviamente, recarrega a minha aplicação toda. E ela vai lá para o sistema buscar. tá Uh, a gente aqui, do jeito que está aqui o componente, a gente não vai conseguir trigar um refresh dele uh, uh, de uma forma que esse botão reload vá trabalhar. Então eu, vou, eu quero mostrar para vocês duas coisas. E o cache a gente, a gente vê na, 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 no próximo passinho. É, o que eu quero dizer para vocês é que existe uma forma da gente da gente fazer com que essa atualização do cache seja, seja automática. Tá? Que ela seja automática. Uh, uma uma dessas uma dessas formas é usar um cara chamado Paul interval ah mas como é que funciona isso então a gente vem aqui e diz assim para o cache cache Paul interval cache eu quero que você bote aí para mim é, é, faz essa query e guarde no seu cache mas eu quero que a cada três segundos você atualize tá então, a gente ainda não vai usar o, a gente ainda não vai usar o, o peraí que chegou o café, eu não acredito chegou o café, peraí gente, muito obrigado, muito obrigado meu amor, beleza moçada, então é, é... test query, pol interval, o que, que isso aqui tá dizendo, é uma opção que eu tô passando pro meu zQuery, que eu tô dizendo pro meu gráfico é o seguinte, cara... Faz para mim o refetch dessa merda aí automático. Faz isso faz para mim ali automaticamente com intervalo de consulta de Paul de 3 segundos. E eu vou aqui fazer isso, né? E na hora que eu vier aqui para minha aplicação, o que, que vai acontecer? Ele fez aqui 43 e aí de, logo mais ele vai, ele deve começar a se atualizar. Tá aqui, ó. 40, 43, 40, já trocou. Daqui a pouco vocês vão ver, ó, 43. Tá funcionando, Tá? e olha que massa eu não precisei programar uma linha no React para isso ah mas eu queria que o negócio ficasse atualizando para minha lista de coisas vou implementar um real time database pau cara bota bota aqui obviamente isso tem um network overhead ele tá indo lá buscando o um pacote se for uma coisa grande você vai se lascar mas se for um indicadorzinho qualquer um numerozinho de notificações cara faz essa consultinha faz esse poll ali entendeu deixa a aplicação se atualizar sozinha tá o cliente fica gerenciando isso para você e cada vez que ele vai lá o que ele faz ele traz um cache para dentro do sistema, que eu até consigo demonstrar para vocês, porque o, o, o Apollo Client no, fora do modo de produção, ó, isso aqui é importante. Fora do modo de produção, deixa eu achar aqui, onde é que está o o negócio dele de cache aqui. Achei. O, o Apollo Client fora do modo de produção, ele entrega para gente aqui uma, uma, uma variável que ele coloca na window. que é isso daqui, ó? Apollo Client né? Ele bota cache, daí tem o data. data. Quando você faz isso daqui, ele faz o seguinte: Ó, beleza. O root query, então o root query ele tem, tem um cara no cache agora chamado test. E o, ta, e, o, e o dado que tinha no cache nesse segundo ali, na hora que eu imprimi, era o 20, e 49. Se eu fizer de novo, ele já vai estar tá com o 04 aqui, porque ele atualizou o cache, tá? Então é importante a gente entender como é que funciona isso. O GraphQL. Ó, tava ali, tava, tava 04, mas até que eu imprimi andou mais 3 segundos já, 07. Então, ó, isso aqui tá vindo do servidor e o GraphQL tá indo lá sozinho, para mim, sozinho, com o timer interno dele, fazendo um, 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 uma query de novo naquele nosso, naquele nosso formatinho ali, naquela nossa operação, naquela nossa operação, e ele tá trazendo e atualizando esse cache para mim. tá E agora, qualquer coisa que eu fizer aqui na tela, que mudasse a tela, se eu tivesse um input, se eu trocasse aqui um nome, qualquer operação... É, mesmo que o componente re-renderize. E o componente, vocês sabem que o React, qualquer mudança de estado re-renderiza, mas a, a grande sacada é que o GraphQL client, na hora que ele re-renderiza, antes de ir lá fora, ele vai no cache. Então, uma das coisas que a gente nota com uma com uma com muito muito visivelmente é que as aplicações feitas com GraphQL client, elas costumam ser mais performantes. Tá? É uma performance bem notável. Porque se você construir esse cache direitinho, você, a, a aplicação dificilmente vai precisar ir para o server com muita frequência. Né? Então você vai ter uma aplicação rodando a, a, de uma forma inteligente localmente. Tá? Então... Uh, deixa deixa eu, eu... Tinha perdido a janela aqui. De, beleza. Então estamos tá, em hora, Estamos com todo mundo ali. Tá? Então, é, isso aqui está acontecendo sozinho. Isso aqui está acontecendo sozinho. Tá? E... e eu não preciso preocupar com nada. O Dani, mas e se eu quisesse? E se eu quisesse? Uh, não ter automático, mas eu quisesse ter uma opção de fazer um refetch desse cara. Se eu, se eu quisesse fazer com que esse cara uh, uh, atualizasse para mim do servidor, eu posso tirar o Paul Inter e fazer isso na mão de alguma forma? Pode porque o GraphQL, o UseQuery, na verdade, UseQuery, né? dependendo do, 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 em que lugar do planeta que você está, uh, ele, ele oferece pra gente uma outra função aqui. Deixa eu tirar o Paul Interval. Aqui dentro ele já me oferece sozinho um cara chamado Refetch. refetch. Pronto. É, um, é uma função já que já sai dele nativa dele a função refetch. e essa função refetch vai justamente fazer um novo poll lá vai fazer uma nova consulta uma nova nessa operação e vai trazer para gente e ele mesmo vai se atualizar todo lá tá e ele vai ele vai ligar o loading ele vai fazer o escambau. então uh, aqui no botão a gente pode dizer o seguinte o botão um reload eu vou botar aqui agora um um clique uh, toda vez que esse cara for clicado eu quero despachar o refetch que eu acabei de, de trazer lá de cima. Refetch que eu acabei de trazer lá de cima, tá? Uh, esse botãozinho aqui ficar. A gente poderia colocar, né? Lembra que eu botei lá o, o, o bootstrap, né? Eu poderia colocar aqui btn, a uh, uh, btn uh, uh, small, sm ou só btn, não importa. A gente poderia, né? Só, pra, só mostrando para vocês como que o importante biblioteca eu posso usar aqui dentro, tá? Isso aqui é uma perfumariazinha. Mas eu achei interessante colocar. Então colocamos aqui o botãozinho padrão. Então olha interessante, ó. É, é, ele atualizou 48 e 23. Já não é mais 48 e 23. É, é agora aqui ele não vai ter aqui o, o segundo, mas ele já passou. Ele já, já não é mais 23. tá? É, já deve estar tá quase no 49. Então, se eu der um reload aqui, trouxe o 43 agora. Vocês entenderam? Então a query eu consigo controlar pelo próprio hook. Se eu quero fazer uma consulta uma vez e morrer lá no cache, até que eu tenha que de fato forçar uma recarga de cache, uh, uh, recarregando, por exemplo, toda a aplicação, que é uma das formas, tá uh, ou se eu quero fazer um, um, uma, uma atualização automática, se eu quero fazer uma atualização automática a cada X tempo, X milissegundos, vocês viram lá o Paul Interval, ou se eu quero puxar na mão aqui um reload a cada momento ó, 49, 19. então o que, que eu estou fazendo, a própria função que o useQuery me trouxe de é, a refetch, eu estou mandando dar um novo fetch lá e ele está trazendo atualizando o nosso cache local e para o resto da minha aplicação quem fizer essa query te, é, é, test message vai receber este resultado que está aqui na tela agora, não vai mais receber uma consulta nova, porque está no cache Tá certo? Então, a gente tem como configurar lá no Apollo Client, lá quando a gente instancia, criar toda a questão da memória, naquele memory cache que você planeja. E aí fica poderosíssimo, você pode dizer quais são as regras de invalidação desse cache. Não está no escopo da aula de hoje, mas é, é uma coisa bem importante de se estudar para fazer uma aplicação de primeiro nível. Mas tem mais uma coisa ainda que ele oferece que é muito legal. Que é muito legal, tá? Uh, que é o seguinte. Pô, mas e se eu quisesse... E se eu quisesse... Uh, uma, uma... Uma forma de ligar e desligar o, o reload automático. Entenderam? Então, assim, é... é, é poxa, eu queria... Eu queria uh, uma forma... Stop polling. Eu queria uma forma que... Ao invés de eu chamar aqui o, ref, o, o, o refetch... É, eu pudesse ter aqui o seguinte: começa a fazer o polling automático para mim e para de fazer o polling automático para mim. <laughs> tá, Então, isso aqui é, é. Ah, Dani, mas e o tempo? Então, a gente já vai ver. tá Começa a fazer o start polling e para de fazer o start polling. Ele já tem essas funções aqui. Direto na, na caixinha tá. E o que, que esse start polling recebe? Ele recebe um parâmetro que é qual o interval. Então nada me impede de eu chegar aqui e, e colocar aqui ó: start polling uh, a cada um segundo. E aqui o stop polling. Aqui esse não tem. Esse não tem. É, aí, ele tá, ele tá doidinho aqui. Pronto esse cara não tem argumento. Então, olha que interessante, eu não tenho mais um automático, eu não tenho, eu não tenho a função de refetch, eu troquei os botõezinhos aqui, né? E aí, uh, na nossa aplicaçãozinha, eu tenho aqui agora o oh, Start Polling e Stop Polling. Então a última vez que ele carregou a tela foi 2051 aqui, tá? Agora eu vou habilitar a cada um segundo ele trocar. Olha que bonitinho. Meu botão ligou automaticamente a função do polling, automático. É como se eu tivesse botado aquele pau intervalar na mão. Entenderam? E a qualquer momento, ah, não quero mais atualizar. Em tempo, Stop Pauling. Pronto, parou. Manteve o cache atualizado. tá? Então, isso aqui é muito poderoso. Isso aqui é muito poderoso. Eu mostrei algumas das ferramentas que tem. Mas tem um monte de ferramentas. Tá? Que dá pra gente utilizar. Que, que, que o, o esse, esse hook oferece. E vocês viram que a quantidade de código é mínima. Então, o que ele oferece são todas as ferramentas para te permitir, do ponto de vista da interface, interagir com essa query através do cache local. Vocês entenderam? Então, é, é, confirma aí para mim no comentáriozinho aí do chat agora, se está tudo tranquilo. Eu só posso passar para a próxima parte. Uh, uh, eu estou vendo aqui o Paul Interval. Tem mais uma, uma coisinha aqui muito bacana, que a gente vai testar. Mas, é, é, confirmei que vocês estão entendendo essa parte do hook, uh, uh, o, o que está que acontecendo com o cache tá Deixi, deixei um comentário enquanto tomo o um gole no meu café é maravilhoso aqui muito bem vamos seguir e aí alguém de vocês pode me perguntar mas Dani isso aqui tá me forçando a carregar a query quando o componente entra. Mas eu não quero, eu quero que fique lá meu componente, todo garboso lá. E eu quero que quando o cara aperte o botão, eu quero que quando o cara aperte o botão, ele faça a query. Ou seja, eu quero comandar, eu quero que seja resultado de um evento de usuário. Eu não quero que a montagem do componente seja o trigger. Eu quero usar. como Não quero que seja um use effect, como a gente tem lá no React normalzinho, né? Sem o. o eu não quero que seja um use effect sem parâmetro para inicializar o componente. Eu quero disparar no on -click lá do cara. E aí, como é que eu faço se esse hook. Num, num, eu não posso chamar o um hook dentro de uma função, né? O hook eu declaro no estado da aplicação. Como que faz? Então, para isso, pra gente, pra gente não bagunçar tanto que tá aqui, eu vou, eu vou duplicar esse arquivo, eu vou chamar ele aqui de. Uh, save as uh, aqui, eu vou chamar esse cara aqui de app lazy. É o app carregado em lazy mode, tá? Eu vou chamar esse cara de app lazy aqui e nós vamos mexer nele. Então, qual é a principal diferença uh, um, de uma coisa para outra? A principal diferença é que eu não vou mais usar o use query. Existe um outro hook que vai me entregar uma função. Para disparar a query. Vocês entenderam? Então, em vez de eu ter o, o hook que dispara a query, o, o GraphQL client também me oferece um hook que me entrega uma função para disparar a query a hora que eu bem entender. É isso que nós vamos estar aqui agora. Antes de mais nada, eu vou aqui no Index. A gente trocou né, o app, eu vou, eu, vou, eu vou chamar aqui o applaze, que a gente acabou de criar o componente lá, só para vocês verem, né? Applaze, eu preciso declarar o applaze aqui. App Lazy. App Lazy. Muito bem. Agora ele, ele tem que funcionar porque a gente, né? Uh, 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 o app Lazy aqui funcionou. Ele deu aqui. O app Not Define. também, tá não, não tô nem preocupado com o seu, com o seu Warning. Aí. Fica tranquilo. E aí no app Lazy, a gente vai ver o seguinte. É, eu vou usar um outro cara aqui. Eu vou usar um cara. Uf, o nome não poderia ser diferente. Use uh, uh, lazy. Query, então o Apollo Client fornece, entrega pra gente uma Lazy Query, tá? E essa Lazy Query ela vai, ela vai entregar o que pra gente aqui dentro? A Lazy Query, então posso vir aqui, use Lazy Query, uh, e essa Lazy Query ela vai devolver pra gente, antes de mais nada, uma função. Né? e eu posso dar o nome que eu quiser como, como o meu DQL o meu, o meu, o meu, o meu aqui, a minha consulta ela está devolvendo um cara chamado test eu posso, por que não, dar, chamar ela de get test por exemplo, é o nome, né e aí o segundo objeto são os parâmetros que eu teria normalmente naquele use query então eu posso aqui pegar o loading e o data e o error e fazer a mesma coisa tá, então aqui nós vamos pegar o loading e o data, para brincar Uh, ele reclamou de alguma coisa. Ah, já sei. Porque aqui na verdade é uma tupla. É por isso que é por isso que estava errado. É uma tuplinha, não é um objeto. Então ele me retorna uma tuplinha aqui. uma a segunda parte dessa tupla, a segunda parte dessa tupla. Obrigado, obrigado, queridão. É, a segunda parte dessa tupla é o que a gente já tinha lá no use query. É igual. Só que como eu, eu tenho laser, eu, eu, eu devolvo uma primeira parte da tupla que é a função que quando chamada vai alimentar esses caras aqui no estado para mim local vocês entenderam e aí é, é obviamente esse cara aqui é uma função é uma função, ela é uma função a, a, normal aqui de estado então na, eu vou ter que para brincar aqui eu vou ter que fazer aqui criar uma variávelzinha de estado né para eu poder preencher quando, quando essa função retornar ela preencher uma variável para mim então eu vou criar aqui um statezinho e aí nós estamos falando reactase, né reactees no, no seu no seu máximo né e state Uh, uma string vazia, a gente vai ter que importar o use state, tá? Ele já importou lá em cima, eu dei, eu dei um contra espaço aqui só para ele já importar o use state do React, né? Para quem não, obviamente ninguém tá vendo meu teclado. Uh, e aí, uh, que, uma das coisas que eu vou ter que fazer é uh, esse data vai carregar, certo? Quando eu disparar o get test, esse data vai carregar e ele vai mudar e eu preciso, preciso monitorar isso. Então vocês se lembram que, que no React, que com hooks, eu preciso usar um use, use Effect. É, eu comentei lá na primeira aula de React. Tá? Lá na primeiríssima aula de React, que tem um tipo de use Effect, que são justamente os, os controles de ciclo de, de estado, né? não é ciclo de vida, é ciclo de estado da ferramenta. É, existe um cara que é executado por último nos effects que é o useLayoutEffect. Effect. Esse nome não é à toa, é porque ele é chamado apenas depois que todo o layout já está carregado, toda, toda a tela está renderizada na tela, porque quando tem um use effect normal, uh, esse useEffect ele, ele assim que o componente é construído ele já começa a rodar de, de acordo com as variáveis que você coloca de mudança, né? Então aqui eu vou usar um use layout effect, porque eu não quero me preocupar de renderizar qualquer coisa na tela antes do componente estar tá construído, até porque tem a query. E eu quero que ele pode construir depois ele jogar lá dentro então é de propósito funciona com outro Dani funciona mas é uma escolha de arquitetura que eu quero que a aplicação só se preocupe com isso a hora que tiver toda montada por exemplo tá é, e aí eu posso dizer o seguinte ó é, esse isolado ele vai rodar quando porra não falei que o data vai mudar quando eu chamar minha função de get -test, eu não disse que o data vai vai ser alimentado então eu vou fazer aqui uma, um, um effect que monitora o data. E aí, se chegou o data, eu posso perguntar aqui, ó. O data ele, ele pode ou não retornar, se aquela query retornar um vazio. No nosso caso, não, porque não tem uma busca de banco. Eu sei que o resultado é fixo. Mas vai que não, vai que não vem, então é, é, é saudável fazer uma verificação aqui, um type assertion, um uma assertion de resultado, né? E dizer por que não aqui, ó. Se tiver data e, tiv e logo, por sua vez, tiver o data test, por que não eu dou um set test? Que é a, Lembra que tem a funçãozinha aqui? Que nós vamos, nós vamos usar essa variável lá embaixo já. Settest que vai ser o data.test.message. Pronto. Ô oh, Dani, não vi auto autocomplete aí. Pois é, porque eu não criei um type do. TypeScript aqui em cima, eu poderia criar um type do TypeScript que mimetizasse o retorno dessa query e eu, eu colocaria aqui, do mesmo jeito que eu falei lá na outra, botar esse tipo, automaticamente ah, ah, aqui o, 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 o TypeScript né, ia entender que esse data é do tipo que está aqui e eu poderia usar todo o type completion, poderia fazer todo o type checking. Eu não coloquei aqui agora por efeitos didáticos, é só a gente está testando aqui o modelo de função aqui, como, como é que funciona, tá? Mas isso aqui eu tô brincando com o estado, olha só que legal. Eu tenho uma, eu tenho uma, uma lazy query aqui do GraphQL... Que vai me entregar uma funçãozinha getTest. Quando eu chamar essa função, primeira coisa que ele vai fazer, ele vai carregar aqui loading e data, vai atualizar esses caras de acordo com o estado da função. Enquanto está carregando loading false, data não tem nada. Quando ele termina de carregar loading, é, desculpa, loading true antes, né? Quando ele termina de carregar loading false, ou o error vai estar setado, ou o data vai estar setado. Enfim. E aí vocês vão, vão, vão tratar a aplicação como vocês quiserem. Aqui, né, para esse efeito, a gente vai usar aqui assim. E eu já fiz aqui também, eu já sabia de antemão que ia precisar, uma variável de estado aqui da, da, do meu componente teste, que quando o data carregar, eu quero atualizar esse camarada. Fechou. Tá? Pra, pra eu poder colocar aqui. E aí vocês podem ver que na nossa aplicação aqui não tem mais erro e não, não é pra ter mesmo. Não, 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 não carreguei de propósito agora. Uh, aí eu posso só testar aqui... Uh, se eu poderia dizer assim ah o, lo se, o loading tá aí não tá mas é muito mais fácil eu testar se tem o, o teste porque ele vai estar tá vazio né se, se o teste não tiver vazio quer dizer que eu tenho resultado nele então se tiver teste imprime teste e aí no botãozinho é, eu não tenho mais a função start polling eu vou tirar aqui fora né eu vou, eu vou colocar aqui eu vou dar um nome aqui de fetch aqui fetch tá e aqui o que que o fetch o Daniel e aqui o que, que eu faço Simplesmente a minha chamada de função aqui vai ser um get getTest, que é a função que eu declarei lá em cima. A função que eu declarei que eu queria pegar do lazy. GetTest. A hora que eu vier salvar aqui, a gente vai voltar na nossa aplicação. Tem um botãozinho aqui muito maroto chamado Fetch. A hora que eu clicar, ele provavelmente vai lá no nosso servidor GraphQL e vai trazer a query nessa hora. 1, 2, 3 e feito. Tá? Oh, que legal. E se eu clicar de novo? Ele vai fazer o fetch de novo. É como se fosse o refetch daquela vez, né? Só que agora ele já tá lidando com o estado que já existe. Eu vou dar o, eu vou dar o fetch de novo aqui até ele não... Ah, não. Mentira. Boa. Pronto. Caso uso que eu queria mostrar para vocês. O refetch. Muito bem. O refetch, ele vai buscar lá fora. E era aqui que eu queria entrar no, care, no, no cache. O FET aqui, eu não estou dando um FET lá para fora. Eu, tô, eu Esse aqui foi o nome que eu dei aqui. Eu vou, vou até mudar vou colocar aqui Query. Pronto, para não, não confundir. Pronto, roda Query para mim. Ele foi lá e rodou. Agora que eu atualizei a tela, ele trouxe um valor atualizado, porque eu, eu atualizei a aplicação, né? Então o cache esvaziou, ele foi lá e preencheu. Mas eu posso ficar aqui até amanhã, clicando no Query aqui. Ele tá fazendo a porra da consulta. Ele não é que não tá funcionando, ele tá fazendo a consulta, só que ele está lendo o cache, tá? Eu não sei se aqui vai manter aquela. Tem, manteve, ó. Tá? Se eu vier aqui no meu cache aqui, o, o root query, que é o, o elemento que ele guarda todas as queries, ele vai ter aqui um teste e, e no cache vai estar tá gravado aqui, ó, cara, 90325. Toda vez que eu clicar no bendito botão, ele tá vindo aqui buscar. E eu posso confirmar que ele não está indo lá fora. Se eu vier na aba Network aqui, tem só a primeira chamada aqui que ele trouxe lá, 9 e, e 3 e 25. Eu vou clicar, vocês vão ver aqui, na, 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 aqui embaixo nessa lista, né, que não vai ter novas requisições. Tá? Eu estou clicando no botão e ele está fazendo a consulta, só que ele está consultando o cache. Vocês entenderam? essa é a pegada. então aqui a gente acabou acabou trazendo o caso de uso de, de, de cache local, né? É, porque até então o que a gente estava fazendo era o polling, era o refetch, né? É, que eles realmente iam lá fora. mas essa função aqui uh, get uh, test, a função que, que esse que essa lazy query me retorna para chamar a qualquer momento, a função tá indo ao Cliente não está indo ao servidor no O cliente está decidindo, cara, eu devo puxar do cache ou não? Não, já tem uma entrada de cache para ele. Toma, deixa o tio trabalhar. É isso que está acontecendo. Vocês entenderam? É essa questão aqui. Logo, é, muita gente. Eu, eu vejo comentário pedido de dúvida, ah, não está funcionando. eu Carreguei agora, não vem mais. Pois é, porque você está lidando com o cache local, tá? E aí a gente tem várias opções. Para contornar isso, a mais simples eu já mostrei para vocês. A mais simples de todas é a gente usar na nossa aplicação um cara chamado. agora não tá mais aqui porque eu tirei, mas é usar um cara chamado refetch. E eu ter na minha aplicação uma, um botão, um, um, uma ordem de usuário, um comando de usuário que vai recarregar. Segunda opção mais fácil, eu ter aqui: não declarar nada, não botar nenhuma função dessa, só vir aqui nas minhas opções e colocar aqui. Paul interval, que ele seta, é como ele já seta o intervalo de consulta e já e é como se ele ligasse o start Paul lá dentro. Eu não preciso de um botão, então ele vai ficar sempre atualizando. Também funciona. Qual que é o drawback? Qual que é o problema nessa abordagem? O problema nessa abordagem é que você vai uh, consumir rede para caralho. Tá? Ele está indo cada vez lá consumir. Mas não é diferente de qualquer aplicação real-time que fica aberto lá fazendo consulta. Ou de quantas coisas que a gente faz aqui que bota lá um, um set time inter, um intervalo de, um, de um, um segundo e fica lá puxando uma requisição também. Né? Com a vantagem que a requisição do GraphQL é desse tamanho. Se, se, se a resposta for pequena, vale a pena ainda. Tá? Então existem várias opções e vocês viram que só na primeira parte aqui do query. Uh, uh, já dá para gente já dá para gente entender que, que o negócio é poderoso tá uh, aí uma, uma beleza eu quero saber se ficou dúvida até aqui tá a diferença entre o lazy e o não lazy né e o, e o eager tá não sei esse nome mas né uh, o, o antônimo de lazy é eager né que é ansioso e, e preguiçoso né é... Ele levava uma funçãozinha, consulta. A gente, a gente lida com o estado dela normalmente. Uma, uma curiosidade que eu queria falar para vocês é que uh, a gente não precisa lidar com o estado, perceberam? Eu não preciso baixar o valor e dar um set state né? na, na nossa opção aqui. Eu não preciso me preocupar com esse cara aqui: set state, e fazer, use effect. Então isso aqui acaba deixando mais poderoso ainda. Ele já me cria um todo Quando eu uso esse, esse use query. Ele me cria um componente stateful muito mais simples do que o do que é necessário. Ah, Dani, mas vai vir o dado e eu vou ter que manipular, e daí como é que eu faço? Então, galera, vocês estão. Se, se você chegou nessa pergunta, vocês estão pecando em não trocar o paradigma do cérebro. E eu vou dizer isso para vocês porque eu cometi esse erro. A gente tem que trocar o paradigma o paradigma total do GraphQL. Consiste em, cara, aqui você vai fazer a consulta que você precisa, o dado já vai chegar no jeito que você precisa, só os campos que você quer, daí se a API permitir, coordenação que você quer, que o fruto que você quer, já vai vir no esquema, árvorezinha de objetos pronta, que é pra você não ter que manipular nada, bota no componente e imprime. Esse é o ponto, tá? Isso que eu quero que vocês ponham na cabeça de vocês agora. A gente não vai, a gente, esqueçam aquele mundo aonde eu tinha que fazer um fetch... Lá na casa do chapéu. E pregar lá, entendeu? O, o 18 colunas da tabela de usuário, sendo que eu vou usar o nome e o ID. Pegar as 18 colunas que vão receber lá no REST. E aí eu vou, eu vou fazer um, um map, um for, sabe, qualquer merda nesse cara, for it, o que vocês escolherem. E eu vou pegar só esses dois componentes, eu vou botar na tela, daí eu vou mexer, aí eu vou tirar, aí eu preciso de uma função do use effect. Para ficar brincando com ela. Para manipular o estado. E vocês viram que a gente precisou fazer isso. Quando eu tirei o controle da mão do GraphQL Client. Quando, sempre que eu quero tomar o controle de alguma coisa. Eu tenho que cuidar do bagulho que eu estou tratando. Você quer ter um cachorrinho? Então vai ter que dar comida e vai ter que limpar o cocô, amigão. Sabe? Agora, você quer, quer visitar alguém com um cachorrinho? O problema é dele. É isso que nós estamos fazendo aqui. Quando a gente usa o Use Lazy a gente está tomando o controle. Então nós temos que limpar o cocô desse cachorro aqui. Entenderam? Mas quando a gente está usando o Use Query normal, aí é o seguinte, aí nós estamos nós passando a mão na barriguinha do cachorrinho do vizinho. Cara. O problema é todo dele. tá? Então, isso eu quero, o que eu quero dizer para vocês aqui, há uma mudança de paradigma envolvida. E a mudança de paradigma é... Cara, o GraphQL foi feito para você ajustar a consulta no jeito que você precisa. No jeito. Só o atributo que você quer. Com a hierarquia que você quer. E vai vir aquele objeto tão lindo, aquela árvore de, de, de valores lindo. Que você vai pegar aquilo e aplicar no seu componente. E o componente vai se renderizando. É só isso. É só isso que é para você pensar com o GraphQL. Tá? ah, mas e quando tiver filtro depois é, aí você, nós vamos ter botões aqui que vão trocar aí, aí o filtro é um estado local da aplicação só que nós vamos ter aqui umas funções que vão interagir com esses variables, com esses filtros e que, conforme for trocando vão funcionar tá, a gente ainda vai ter que mexer em lógica, é óbvio, é óbvio porque nem tudo na tela vem do GraphQL eu entendo, né ah, mas o, o, até eu vou, vou dar um spoiler aqui de uma coisa que eu ia falar só no finalzinho da aula que não ia mostrar hoje, mas Assim, com o GraphQL Client, você não precisa mais de Redux. É isso, você não precisa de Redux. tá Não é a próxima aula, é, a próxima aula eu vou falar um pouquinho de Mongo e NoSQL, mas eu já estou preparando uma aula sobre como GraphQL com React sem Redux. Essa aula aí, inclusive, vai dar uma treta, eu acho, porque vai ter uns, uns caras que vão ficar tristes comigo. É, mas não precisa, você pode fazer todo o gerenciamento de estado. Se apoiando naquela questão do cache. De uma forma mais, na minha opinião, mais simples. Tá? É um pouquinho, você tem uma curvinha de aprendizado um pouquinho maior para aprender como é que funciona o cache dele. Mas você faz o que você tem que fazer no cache. E, e tá feito. As duas aplicações vão interagir com esse estado da aplicação de uma forma muito natural. Porque o cache é uma in-memory storage. O que é Redux? Uma in-memory storage. Então se eu só estou fazendo Redux, eu estou replicando o dado que já está no lugar, eu estou replicando para outro só porque eu sei conversar com o outro cara, aprende a falar a língua desse cara. Esse é o ponto, tá? Então o que eu quero pedir para vocês é entendam que uma tecnologia nova requer a mudança de paradigma, tá? E a gente é resistente a isso, assim como a gente hoje consegue pensar em REST naturalmente. Quando mudou lá atrás, vocês não têm ideia. Como era difícil convencer as pessoas que não queriam ver. É, REST. Eu vou, eu vou dar mais um spoiler da minha idade ainda, cara. Eu, quando eu comecei, não tinha esse negócio de orientação objeto. A primeira programação que eu tinha foi C puro. Não era C, era C puro. E a gente fazia programinha estruturado em C. Quando veio o C, cara. Eu fui resistente pra caralho. Não, que negócio de class, o quê? As structs me servem. É isso, galera. Tem, tem que abrir a mente, né? Hoje, obviamente, eu tinha dois anos de programação quando eu falava essas besteiras, né? Hoje em dia eu entendo que qualquer mudança é bem-vinda e eu abraço. Mas pensem nisso, tá? Botem na cabeça de vocês. Mudança de tecnologia requer mudança de paradigma, requer mudança de pensamento. Logo, o GraphQL, a gente está pensando para em vez de adaptar. Olha que loucura! Em vez de adaptar a interface aos dados, e com isso a gente sacrifica um monte de experiência do usuário, um monte de coisa. Foda-se os dados. A gente vai adaptar os dados à nossa interface. À experiência que a gente quer dar para o usuário. Entenderam? Então, o gráfico ele oferece para algumas situações e tal, esse cara, mas tá aqui, ó. Olha quanta coisa tem que fazer para limpar o cocô desse cachorro aqui. Vocês estão entendendo? Tá? Então, ah, você não, não gosta, não, não é isso. É que é, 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 tem um cara, né? Vocês devem conhecer, o Clóvis de Barros Filho, ele dá aula de filosofia, dá aula de um monte de coisa. Eu, eu acompanho bastante as aulas de filosofia dele. E é legal quando ele tá falando sobre Sêneca, ele defende o Sêneca, Se ele tá falando sobre Platão, ele defende o Platão. Então eu tô aqui hoje, hoje, hoje eu sou advogado do GraphQL. Na, a, duas aulas, a três aulas atrás eu era advogado do REST, com o Type RM. Então, vocês vão me ver uma aula aqui defendendo as coisas boas desta plataforma. Tá? não quer dizer que eu não, não gosto mais de REST não quer dizer que eu não acredito mais no REST não quer dizer que eu acho que isso aqui é o REST killer não é isso mas hoje eu estou aqui para mostrar para vocês que o GraphQL com o React é do caralho vocês entenderam? esse é o ponto que eu quero que vocês peguem que vocês guardem na cabeça tá? é muito importante É isso aqui tira das nossas mãos uma responsabilidade absurda que é o estado de um componente no React ou tira pelo menos boa parte dele. Quando a gente não está usando o Lazy, quando a gente está usando o normal aqui, esse fetch automatizado, que lida pra, com a gente para o cache. Tá? Pode ser que você tenha que fazer uma adaptação, chamar um refetzinho, claro. que Depende da experiência que você quer dar para seu usuário. Mesmo assim, ele oferece ferramentas já prontinhas, embaladinhas com papel de presente para te entregar, para você usar. Tá beleza? E aí a gente fez aqui o, o Use Query, e agora nós vamos fazer o Use Mutation, que é quando a gente manda um dado para o servidor, tá? Quando a gente manda um formulário, que não é uma consulta, né? Seria o equivalente ao nosso post ou put lá no REST. Isso aqui seria o equivalente a um get no REST. Nós vamos fazer agora o envio de dados. Tá beleza? Quero saber se alguém tem alguma dúvida até agora. Bota ali para mim um comentáriozinho lá no, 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 no chatzinho, tá? E, e aí eu vou abrindo aqui um novo arquivo. É, eu já vou demonstrar duas coisas para vocês. A primeira coisa é o mutation, e a segunda coisa eu quero demonstrar é que a gente fez o um exercício na aula passada sobre autenticação, como é que eu faço para query ser autenticada, tal, como é que eu faço para pegar token, né? Então a gente já tem isso prontinho lá no server, ficou pronto o código da outra aula lá, que o seu token recebeu o o o, o e tal, ele vai pegar e vai fazer e vai fazer acontecer, né? Então isso aí tá tranquilo, tá? A, gente vai, a gente vai consumir isso. Então o que eu vou fazer aqui agora é eu vou fazer uma, uma, nova, uma nova telinha aqui, eu vou criar aqui um novo, um novo arquivinho. Que vai se chamar login.tsx, tá? E aí, primeira coisa aqui, import React from React, né? Que a gente vai usar. Eu vou colocar aqui const login, é um componentezinho. Uh, daí a gente vai depois retornar um JSX nele, eu vou dar um export uh, default. Uh, login e a gente já tem ele pronto aqui depois para adicionar lá o login aqui se eu quiser só testar eu posso colocar aqui h1 oi uh, eu preciso dar um return aqui aqui uh, aí eu posso vir aqui eu já vou deixando prontinho né que é pra a gente quando for chamar não esquecer e aqui eu posso vir aqui e carregar o meu login e tentar ver se auto-complete... Oh, auto-login, auto-import from barra login, beleza. Uh, se a gente for lá na aplicação, deve ter um oi na tela. Fechou, tá? Só porque a gente... só só gosto de testar os, a, os esqueletos aqui antes de mais nada. O que, que esse login vai fazer? Cara, esse login aqui nós vamos fazer um formuláriozinho, tá? É, um formuláriozinho de bootstrap aqui, bonitinho. Por isso que eu instalei o bootstrap, pra, pra, só para parecer melhor, né? É, e vai ter um formezinho. Obviamente, codar markup não é o objetivo dessa aula, logo, portanto, eu vou colar aqui, vou colar o códigozinho aqui. Desculpa aqui, eu preciso de um return, uh, uh, abre os parênteses aqui e vou colocar aqui esse, esse, esse conteúdo. Isso aqui é um. A tela ficou grande. Depois eu vou, a gente vai criar as funções. Então não tá dando aqui, porque não tem as funções ainda que nós vamos colar lá, tá? Mas isso aqui é só para vocês. Uh, aqui, return. ...e o formzinho, tá bom... Tá? ...então é um form que tem um type... ...um input type text... ...que é o usuário... ...é, o, é um form que tem um input type password... Que é, ...que é a senha... ...um botãozinho submit... ...e eu botei aqui um cara só pra gente brincar... ...o, o copyright, power dev, para não. ...e aí obviamente a gente vai ter aqui tratamentos... para submissão do formulário... ...quando o quando cara apertar submit... ...a gente vai tratar esse submit para mandar os dados... ...pro use mutation... Ah, eu vou ter aqui um toda vez que mudar, para não ter que usar ref, isso aqui é só para mostrar uma outra forma para vocês, né? ao invés do ref. Para não ter que usar ref, a gente pode usar o on change e o value do campo com o, próprio, com o próprio React, com os próprios handlers de função, né? É, então aqui eu vou, hoje eu estou usando um o change para ser um contraponto do que a gente fez do ref na aula passada, na aula passada de React. né Para vocês verem que tem mais de uma opção, tá? Meu café quase esfriou. E aqui, mesma coisa, o password, isso aqui tudo é para toda vez que eu, set, que eu mexer no meu password, ele, ele pega esse valor e joga no meu estado. Uh, baseado nisso, obviamente eu sei que eu vou ter aqui. Uh, oh, droga, pegou errado aqui. Uh, username. Set username que vai ter um use state de string. né, uh, E a gente nem vai perder tanto tempo aqui hoje nesse, nesse, nesse cara. isso aqui vai ser rapidinho. Set password, use state. Porque a minha intenção é, é demonstrar o setup mais próximo possível do mundo real para vocês. só que não dá para construir uma, uma aplicação de mundo real em duas horas de aula. Mas é, dá para mostrar um setup parecido, né? Uh, e aí eu tenho aqui, eu, eu, eu já vi aqui o errinho que eu tenho. Eu vou ter uma funçãozinha chamada onSubmit, Então eu posso criar la aqui. const onSubmit, é uma funçãozinha que não faz niente. Por enquanto, já parou de dar pau. O set username, o set password a gente já a gente já, já criou. Então agora essa, essa aplicação até funciona. essa aplicação deve, deve aparecer na tela. Aqui ó, apareceu na tela aqui, tá login para lá um para lá um para lá tá bom? Fechou? É... Eu, tá, tá meio grande aqui tal. Eu tinha um, um, um CSSzinho, eu falei pra vocês que eu ia pegar um CSS do Linux. Eu tinha um CSSzinho que eu vou botar aqui no nosso index.css besteirinha. Pronto, ó. só umas coisinhas do formulário e tal para ficar mais bonitinho, né? Novamente não não faz parte do escopo desta aula falar de CSS. Aqui ó, só para ficar aqui no meio tá. Porque aquele CSS só dá uma ajustada nas paradas, beleza. Então, se eu fizer aqui qualquer coisa, não vai acontecer por nenhuma. Inclusive, ele recarregou a tela para ver que ele recarregou porque eu, eu dei o submit. O submit ele força um reload da location. Então, isso aqui eu acabei de matar minha aplicação React e fazer de novo. Né? Agora, ele deu aqui o e-mail address. Ele pediu porque eu, eu botei require de lá, mas se, se eu botar aqui qualquer coisa. Uh, o password também é obrigatório ele vai ele vai recarregar a tela ele recarregou a tela toda tá então uh, vamos começar a trabalhar agora com a nossa com a nossa aplicação que não é aqui uh, vamos ver o que, que o que, que a gente vai ter que colocar aqui agora vamos ter que trabalhar o, o submit né na verdade o submit é uma questão importante e o submit é o seguinte o submit é uma funçãozinha Assim sync, porque depois eu vou chamar uma um await lá, tá? Uh, dentro quando eu for dar, usar a mutation, A mutation é uma, é uma, é uma promise, uh, a função que chama mutation é uma promise, só para ficar claro para vocês. E a gente já vai chegar lá. Então esse, esse é um submit aqui, ele vai receber um evento do tipo do tipo React Form event. A gente já falou sobre isso, uh, Form Event. Isso aqui é para eu poder Uh, uh, carregar naquele nosso velho e bom e.preventDefault como o TypeScript é todo tipado eu preciso dizer que tipo que é o evento para ele saber então isso aqui é básico, tá e aí, uh, esse cara aqui vai pegar, vai pegar o que? Ele vai, ele vai dar um try catch aqui, porque é uma, é uma função assíncrona é uma promise, vocês se lembram que eu repito toda santa aula que nunca, nunca jamais, sob hipótese alguma chamem uma operação assim que eu não chame uma promissão sem um try catch. ponto ah mas é que é que é o cacete não chame não façam isso aqui quando eu pego quando eu pego, é, assim que é o wait aí em, em code review sem é, sem try catch por fora eu já distribuo cadeirada lá no escritório entendeu então não pode não pode não pode não, não adianta nunca vai poder então eu sempre eu começo por aqui sabe por quê porque a nossa memória prega peça cara se eu não começar por aqui, eu esqueço o track catch. Eu tenho que eu me jogar da cadeira, entendeu? Então, é hábito. Disciplina é hábito. Peguem o hábito de já tratar o erro antes. Beleza? Dica do tio Dani aqui, que vai ajudar vocês. Vai ajudar vocês a não levar xingão no code review. tá e Aí a gente vai chamar aqui uma função daqui a pouco, que é a função que nós vamos trazer lá do nosso UseMutation. Beleza? Aqui por enquanto é tranquilo. Quando eu apertar o submit do formulário, ele vai chamar esse cara aqui. E, e não, vai, não vai recarregar a tela, porque deu o prevent default, né? O prevent default evita que o, que o, que o form recarregue a tela, recarrega a location. Logo, a gente tá, tá ainda mantém o nosso padrão de SPA, tá? Uh, e aqui nós vamos chamar, então, ó, a, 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 a boniteza toda aqui do... Uh, do UseMutation. E o, o, qual que é o esquema do UseMutation? UseMutation é uma função, é um hook como UseQuery. Tá? E ele vai, da mesma forma que o LazyQuery, da mesma forma que o LazyQuery, ele vai me retornar uma tupla. Nessa tupla vai ter a função que eu quero chamar. Eu, eu, nós vamos brincar de login aqui, então eu tenho, eu tenho uma mutation de login, vocês vão se lembrar, eu vou abrir depois o, o, o playground para vocês se lembrarem da aula passada. A gente vai ter uma função e eu também recebo o objeto que é o tratamento de erro e os dados que vão que vão ser atualizados depois que a mutation rodar, porque quando eu faço, um, quando eu salvo lá um dado, geralmente a API me retorna o dado salvo. Quando eu altero, ele me retorna uma mensagem de erro de sucesso. Então aqui também continua tendo o lance do data, tá? Continua tendo o lance do data para funcionar. Uh, e simplesmente eu vou aqui use mutation, uh, e aí, eu vou colocar aqui a mutation que nós vamos colocar, que não, eu não criei ainda. E quando a gente está falando de envio de dados, é, eu posso passar aqui já as variáveis. Eu posso passar aqui as variáveis. variables. E eu posso dizer aqui que a gente vai criar lá username e password. Que eu já, eu já sei que eu, eu já sei que eu vou pegar esses dados aqui username password que eu estou setando e vou passar lá né? estão no state aqui então use mutation ainda não está ainda não está carregado, eu vou importar aqui importei, e agora ele vai me dizer que ele não conhece essa query que é essa mutation tá? e essa mutation nós vamos criar e ela pode estar tá fora, eu costumo criar sempre fora então a gente pode colocar aqui ó, const uh, uh, login e foda-se o nome também, não importa e esse, esse cara também é um gql é, a gente vai ter que importar o gql que já está aqui em cima, gql, tá? Uh, a gente vai importar esse gql e aí eu vou, vocês lembram como é que é? Se vocês não lembram, a gente vai se lembrar. Tem aqui a mutation, você dá um nome para ela, login, uh, essa daí essa login, ela recebe dois atributos, então eu vou criar aqui os padrões de variável que, que esse cara vai receber, então vai ser o $id, uh, que, vai, que vai ser do tipo id, e, é, não id, desculpa, é username, e é do tipo string username, eu vi o autocomplete e me emocionei, vai ter o username, que é do tipo string e vai ter o password, que também é do tipo string, e a, as duas são obrigatórias, logo essa exclamação, a, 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 a mutation não pode executar sem um ou outro, e aqui dentro eu chamo a função interna, e essa função interna eu sei que recebe um parâmetro chamado username, uh, e password. Ah, mas eu não tenho certeza, né? Então, por isso que o GraphQL mostra pra gente o esquema. Então, se a gente vier aqui no esquema das mutations, ó, type customer, input, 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 type, type order, então, vamos ver aqui onde query, para lá, para lá, cadê as porra das mutations? Tá lá em cima, né? E eu passei batido. Mutation, tá aqui, ó. Ó, essa mutation o login, ela espera um, um parâmetro username do tipo string e um parâmetro password do tipo string. Então, beleza. Então, a gente tá, tava certo. Então, nada mais me impede de pegar aqui o username. Que, só que aqui eu vou passar a variável que eu, vi, eu trouxe lá de fora. Então, é $username. E no password eu vou passar o $password. tá? E por sua vez, esse cara vai retornar para mim o dado de retorno. Ah, Dani, mas eu não sei qual é o dado. Cara... Dá uma olhada no esquema. Esse cara aqui me retorna um tipo token. Quem é token? Token é um cara que tem dentro dele um, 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 um objetinho chamado token. Tá? Type query, deixa eu ver aqui. Type token tem um atributo chamado token que é do tipo string. Então, beleza. Então, obrigatoriamente eu posso vir aqui e retornar token. Pronto. Essa aqui é a minha mutation. Ô Dani, você está me dizendo que se você colar esse cara lá. Ó, esse cara espera duas variáveis, tá? Você tá me dizendo que se você colar... Esse, ele vai dar um erro porque ele não tem... Aqui, ó, ele, ele não entende nenhum argumento aqui. Mas eu já posso passar login e ele vai salvar. Vamos ver. Salvou. Tá? Tá, então vamos voltar à pergunta aqui. Ô, Dani, então tu escreveu a query, tu que leu lá no esquema. Quer dizer que se você copiar aqui essa query, porque essa, o GQL serve pra gente pegar a query exata do... do, do, do né, do tipo, e, e colocar ali é isso? É isso quer dizer que, se eu pegar lá agora e vier aqui no nosso no nosso uh, GraphQL Mother Fox aqui colar essa mutation, vir aqui nas Query Variables e dizer para ele assim, cara, é a variável username, vou botar maiúsculo, desculpe, username, faltou a. Ah, fecha as aqui, é daniel que lembra, não sei se você lembra, mas a gente fez uma aplicação com uma autenticaçãozinha fixa lá e o username era daniel e o password era, era powerdev uh, password powerdev, você está me dizendo que se você fizer rodar isso aqui agora, rodando com essas variáveis, eu botei no lugar errado, cavalo não ia funcionar nunca, é aqui query verbos Quer dizer, então que se eu pegar essas query variables, passar aqui para dentro do username, password, chamar essa mutation, ele vai me retornar um token aqui em cima? É. É isso, porque a nossa aplicação tá fazendo as vezes que esse cara tá fazendo, entendeu? Então nada mais tranquilo do que eu rodar porra, a porra da mutation aqui é exatamente igual eu rodo lá no nosso no nosso playground. E o que eu tô dizendo para minha pra minha ferramenta é o seguinte, cara, roda essa mutation para mim, login. Com, com, passando os parâmetros, né, as variáveis, usuário e senha. Então, vocês conseguiram entender por que que tem a variável? Porque o código da mutation é fixo. Não importa o dado que eu vou passar para dentro dele. Eu só preciso passar a variável na hora que eu chamo. Tem mais uma mudancinha que pode pra acontecer para facilitar ainda mais é, é, que eu depois eu posso mostrar para vocês. Uh, aqui vai ser melhor ainda. Mas a mutation ela ela tem essa funcionalidade de variáveis para que eu não precise ficar injetando dado dentro dela para rodá-la. Então eu carrego a mutation, ele vai ele vai preparar para mim e quando eu for chamar eu só passo as verbos, eu só passo as, as partes dela que são variáveis. Beleza? Tá claro aí? Tá respondido? Né? Se alguém tava com essa dúvida? Então eu vou rodar aqui essa mutation, já vou, já vou preparar ela com essas variáveis, porque essas variáveis são do meu escopo. Então quando eu tiver lá o login, já vai, já vou, quando eu chamar ele, eu já quero não ter que passar isso em cada chamada, tá? Então aí, beleza, é, o onSubmit, nós vamos simplesmente vir aqui e falar assim: ó, await login. Pronto. await login. E aí, é, é, esse login vai me retornar aqui um, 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 o, o data, né? Que esse data vai trazer, então nada mais uh, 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 eu não preciso trazer o retorno do login para data, porque ele já atualiza lá em cima pela pelo hook, pela então eu poderia aqui só para gente brincar console.log uh, token token oh, desculpa data tá, data, a gente vai ver então, ele disse aqui que o erro nunca foi usado, é tá. São as coisas que a gente tá, as variáveis aqui em, em tempo de criação não executadas. Então, olha só, formuláriozinho, sussa. Ah, a minha queryzinha lá trazida daqui, deu uma pastinha operations, você organiza como você bem entender. Esse é, esse é o porquê de variables aqui dentro, para você não ter que injetar nada lá dentro. Você traz e de, na hora da query você empurra as variáveis que você precisa. Vai, vai executar para mim essa funçãozinha, esse meu texto lá dentro, e vai me retornar um cara chamado token. Quando? Quando eu apertar o Submit no meu formulário. Um Submit, React, bababá, prevender for, não deixa recarregar a página, roda o login dentro de um Traquete. Se está tudo certo, mostra na tela. Então, fechou. Nós vamos olhar aqui, nossa aplicação tem aqui, eu vou colocar aqui, ó, Daniel e Power Dev. E aí, vamos aqui ao, ao, ao console limpar aqui essa merda, submit, o token veio undefined, tá? Ele não, ele não rodou lá por algum motivo. A gente tem que ver o que está acontecendo. Mas o token veio undefined. E aí beleza, vamos. Ah, agora veio. Ele só não tinha terminado de carregar lá. O token veio. Token veio com login. O log, né? O, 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 o data tem login e token. Então eu poderia a, a pegar esse login e token. Um, pegar aqui, deixa eu pegar aqui esse, esse login e token e, e dizer o seguinte. É, se né, depois do await, né? Quer dizer que esse cara vai estar tá setado lá. Ah, se o data ponto token, eu poderia dizer isso aqui? Existir? Faz alguma coisa com ele? Coloca coloca no no local storage? Porque não? Né? Coloca no local storage. Pô, coloca aqui no. Ah, não vou lembrar de cabeça agora, pô. O local storage ponto item, eu acho. Locustor.set Isso aqui Token E esse cara aqui, ó Não sei nem se vai funcionar, mas Tá Vamos ver, então, ó Await login Ele rodou o login Se, se o data vem pro token Dá um set Locustor token Pra gente poder usar a autenticação, por exemplo Então vamos lá Daniel Power Dev Tá a gente roda aqui, erro, login, não pode ler token undefined, ele tava dando, a gente tem um tratamento ó, ó type erro, local storage sete não é uma função, é, não, não vou conseguir agora aqui, lembrar de cabeça, também não é o foco, mas eu poderia fazer o que eu quisesse, ah, se eu tivesse usando o redux, podia botar no redux, tá, tá tranquilo então, uh, uh, isso aqui não importa a gente, vai, a gente vai usar de uma outra forma depois o fato é que o token tá ali uh, deixa eu ver aqui ele, ele, a gente perdeu naquela né, hora eu vou salvar aqui, para a gente poder capturar o token, eu vou copiar e colar Eu tirei o console log, O né? Daniel às vezes é um cavalo, né? Token. É o. Data. E aí por que, que não deu certo? Porque às vezes o Async não botou lá ainda, né? Não deu tempo de preencher no Async. Então a gente teria que fazer um outro controle aqui. E tudo bem, não é aqui o caso. A gente poderia, a gente poderia criar um use effect aqui, como a gente fez outra vez. Que quando o data mudar Quer dizer que eu faço alguma coisa. Até, na verdade, a gente vai fazer isso agora, para mostrar para vocês, né? Aproveitar aqui que então, vamos fazendo fazer direito. Eu posso vir aqui colocar aqui em Use Effect. Ah, Dani, por que você não usa layout effect? Tanto faz, gente. Eu só quis mostrar para vocês que tem o um jeito de fazer, entendeu? Use Effect. Eu, eu, eu gostaria de usar Use Effect, mas eu vou fazer dessa vez aqui, normal, para vocês verem que também dá. Toda vez que o data mudar, vem aqui dentro para me dar um console.log. Uh, token que vai ter o token, data.token data.login se vier a função token, tá? ele vai dizer o que aqui? ah tá, eu botei o use effect antes da declaração da variável é. pronto como, como, como quando a gente usa const ele não faz hoisting, ele não poderia usar a variável antes dessa declarada então tá aqui, ó. Então a gente vai, vai usar aqui. Ele, peraí, o que, que ele deu aqui? Não posso ler a propriedade login de Undefined. Claro, né? Se o data existir. Se o data existir. Se o data existir, se não. Não faz nada. A gente até poderia fazer melhor aqui. A gente poderia fazer também assim data pronto só uso o console log se o data existir então essas, essas coisinhas inline aqui são bem legais Economiza um monte de tempo de validação tá aqui ó token tá eu, eu vou vir aqui vou copiar o token guardar ele agora vou guardar ele num bloco de notas aqui porque depois a gente vai vai usar ele tá uh, espero que ele tenha copiado tudo certinho me parece que sim Tá? Fechou. Então tá aqui a nossa aplicaçãozinha, tá? Ô Dani, mas o que eu faço com isso? Então, eu quero mostrar para vocês é, é, como que o cliente manda uma requisição autenticada. E acaba ficando muito fácil. Acaba ficando muito simples para a gente fazer isso. É, lá naquele nosso... Naquele nosso... Naquela nossa uh, service de, de autenticação, a gente tem como colocar um interceptorzinho. Eu poderia colocar já no próprio cliente ali o headers. Eu poderia. Mas eu posso fazer com que ele também funcione com, com do jeito certo, vamos dizer assim, que é com o interceptorzinho. Então eu, eu mudaria aqui algumas coisas, tá? E eu, eu, vou, isso eu vou, mostrar para vocês. Eu vou pegar aqui, ó, um cara que eu vou criar chamado HTTP Link. Tá? E o que é o HTTP Link? É uma é uma é uma classezinha que vai gerenciar para mim dentro do dentro do próprio do próprio uh, um a Paulo Client pode ver que ele já importou aqui. Ah, como é que eu vou lidar com essa URL aqui dentro, tá? Ele vai gerenciar várias coisas dessa conexão, justamente oferecendo um interceptor, oferecendo algumas coisas pra gente poder, poder brincar, eh, ao invés de passar a URL crua como inicialização, tá? Então aqui dentro da HTTP Link eu vou simplesmente recortar este camarada aqui por hora e vou botar aqui dentro, tá? Olha que bonitinho a HTTP Link, beleza? Um, e nada me impede de eu vir aqui e colocar assim, ó, agora. Link, HTTP link, fechou? Ele entende, ele vai funcionar, ele vai iniciar certinho, tá beleza? É, só uma coisa aqui, pessoal, tem, se a gente tiver pergunta aí, manda, eu vi que tem uma galerinha aí. Uh, vocês não estão fazendo pergunta, ou ela está muito boa ou vocês estão dormindo. Então, se tiver dúvida, pergunta, comenta aí. Vamos lá, vamos ficar, vamos ficar atento porque esse assunto é, é, é grande. Ah, uh, então é o seguinte, HTTP Link, só para isso. Daí o que eu posso fazer aqui é, é criar uh, uh, como se fosse middlewares. Esse, esse HTTP Link ele vai me fornecer como se fossem middleware e tal. E um, um desses middlewares, que eu vou, eu vou criar um nome chamado de offlink, de autenticação. E como é que é isso? É, ele, ele nos dá isso a partir de um outro cara chamado Apollo Link. Que são esse. Não é exatamente um middleware, tá, gente? Mas é como se fosse um middleware, é um interceptor. Então eu, eu pego um HTTP link desse, por exemplo, que é o que vai me um objeto que vai cuidar da requisição para mim e eu posso uh, pegar um Apollo link ou vários Apollo link e ficar concatenando eles é, é como se fossem middlewares lá que a gente vê no Express, tá bom? Então a gente vai usar esse exemplo aqui. Eu vou criar um cara aqui chamado Alpha link, ou poderia ser Daniel link, não importa, tá? Esse cara aqui vai rodar um new Apollo link. Tá? e esse Apollo Link ele vai importar lá já importou lá de cima tá bom esse Apollo Link o que, que ele vai o que, que ele vai me dar ele vai me dar uma funçãozinha, que é uma espécie não é um middleware é uma espécie de uma espécie de middleware que vai ter duas funções o operation que é a, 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 o bagulho que tá trafegando por ele agora ali a cada interceptação e um forward que é, que é equivalente ao next lá do nosso Forward, daí você usa o nome. você quiser, pode usar Next, mas o padrão dele é Forward, né, que é o Next, que ele manda para a próxima etapa da cadeia, que no caso seria enviar, que seria o, o, o próximo da cadeia, é o próprio HTTP link. Cara, pega isso aqui, com o que eu juntei aqui, e manda tudo para frente. E a gente fez isso aqui no Axios na nossa aplicação de React lá, que o Axios tem o um Interceptor, que a gente pega lá o config, lembram disso? A gente pega lá o config, entra o config, veja lá se o config tem headers, se o config tiver headers e eu tiver token, eu prego o token no config, devolvo o config e o Axios segue a vida e já manda a requisição autenticada. É exatamente o que nós vamos fazer aqui. Vocês veem que não muda, só muda um pouquinho o, o conceito. Então aqui, ó, é uma funçãozinha que recebe operation e recebe forward. Forward Tá, e essa, e essa funçãozinha aqui agora é muito simples. O que, que ela vai ter que retornar? Ela vai retornar o forward, né? Ela vai retornar a, a, a cadeia que recebe um parede como parâmetro. Se eu só fizer isso aqui e, e vier aqui agora, e como eu te falei, chamar o, o, o encadeamento, né? Então seria o alf link.concat. .http link. Ô oh, Dani, mas você tá indo muito avançado, cara. Não, cara, isso aqui é, isso aqui é o básico para uma aplicação de verdade, porque ninguém vai abrir ter uma API GraphQL aberta, tá? Então antes de ficar mostrando um monte de coisa avançada para vocês, é mais fácil eu explicar isso aqui, porque os avançados a gente aprende fazendo, né? Sabendo como é que é uma mutation, sabendo como é que é uma query, todo o resto foda-se, o que importa é isso aqui, para vocês poderem usar de verdade. Beleza? Por isso que eu vim para cá agora, para a gente poder usar de verdade essa parada aqui para vocês, tá? É, então aqui, ó, AlfLink, CONCAT HTTP Link, ou seja, ele vai rodar o Alf-Link, vai fazer o que tem que fazer, depois ele vem e vai, vai encadear com o HTTP Link. O HTTP link vai mandar pra gente pra, lá para pra URI que ele determinou. Poderia ter algumas coisas aqui, setar tá mais algumas opções, tá? Mas isso aqui vai ser o suficiente. E aqui dentro eu faço a lógica. Eu faço a lógica. É, e aí a gente pode brincar aqui de ter, uma, de ter, por exemplo, aqui, ó. Vamos supor que o token veio lá do... do Veio lá do local storage, tá? Que a gente não, não fez, tá? Não, não precisa também. Então, uh, e aí. Eu tô, esse cara aqui já fez um if local storage, se não, não sei o que, se sim, papapá, Token. E daí na, na, na vida real eu posso dizer assim, cara, if token. If token. Então nada me impede de pegar e colocar o seguinte, ó. Operation.set context. Aí vocês lembram que lá no server também, quando eu queria mexer no dado que ia lá para dentro dos resolvers é no cara chamado context, aqui também o que mexe na configuração do ambiente é o context, no, no, no GraphQLase, né então assim, a gente vai dar um set context aqui, e esse set context, context nada mais é do que o objetão que, que tá na request tá, logo aqui dentro eu tenho aqui um headers e eu, nada me impede de passar um headers authorization uh, e aí passar aqui, ó o, vamos fazer assim passar aqui o better e o token. Entenderam? Então, olha que bacana. É, eu acabei de vir aqui e criar um interceptadorzinho dentro do meu cliente. Que ele vai, ele vai mudar a forma que ele manda a requisição para o servidor, dependendo de uma configuração. Então, eu acabei de criar um cara aqui que é um token. Tá, eu botei fixo aqui, mas é um token válido porque eu acabei de gerar lá pelo meu formulário, né? Então, se tiver token, ele vai mandar o token para o servidor. Tá? E, aí, e aí é o seguinte Aí é o seguinte, a gente tem um cara aqui Deixa eu voltar no nosso, na nossa aplicação A gente tem um camarada aqui Que ele vai lá e busca o message, lembra? Do meu GraphQL E eu já preparei o meu servidor para quando eu receber uma requisição e tiver com o token ela, E tiver um JSON token Ela vai tentar identificar quem é o usuário que tá no token a gente, a gente fez isso lá, entendeu? na outra aula, você já, já funcionava não inventei nada agora tá? eu só mudei o message, né? então se eu vier aqui e eu, ao invés do login aqui eu chamar o meu app quando eu venho aqui na minha aplicação hello power dev ora, vamos ver se ele vai o que, que ele vai fazer ah, porque, droga eu mudei a função lá, né Daniel? a gente já vai, já vai, já vai voltar eu mudei a funçãozinha que tira o nome por isso, Daniel tá aqui ó, eu comentei tá aqui ó, aqui eu tava com o PowerDev fixo eu vou voltar aqui atrás e vou voltar aqui atrás também ó, então essa funçãozinha ele vai receber o user do contexto, se tiver a user ele vai botar o username, se não tiver o user ele vai botar o PowerDev, pronto agora sim, agora a gente tá com, com o servidor rodando com a, com a versão correta e aí a gente vem aqui na nossa aplicaçãozinha e eu vou dar aqui um start polling até ele vai voltar lá no céu, hello daniel costa pô, mas de onde que ele tirou? ele tirou do token ele tirou do token ou seja, se eu vier aqui no jsonwebtoken.io, que eu já expliquei para vocês, vocês já devem conhecer essas alturas. Eu não sei se está o token na memória aqui do, do. Tá. Eu peguei o token aqui, colei o token que eu tinha acabado de receber, está aqui, ó. username Daniel, name Daniel Costa, o e-mail Daniel Costa, está aqui, ó. ele pegou o dado do meu token. Então, ou seja, automaticamente, o meu GraphQL client já injetou o token na requisição e já mandou. Ou seja, já sabemos como fazer uma aplicação GraphQL conectada. Tá? E aí lá no server o cara vai dizer, cara, peraí, não tá logado, devolve um Apollo error, assim, unauthenticated. Você não tá autenticado. Entenderam? Então, esse é o lance. Esse é o lance. A gente brincou aqui com o Query. A gente brincou aqui com a, a, o Mutation, tá? E, e a gente tem mais algumas coisas. Aí eu já, já falamos do refetch. Hum, só que. Só que o que eu queria mostrar vai demorar mais do que 10 minutos. Então eu estou pensando aqui, gente, de tirar dúvidas agora e a gente ter a aula que vem, a parte 2 dessa aula, porque daí eu vou ensinar um pouquinho sobre o state management, né? sobre o gerenciamento de estado uh, para tirar o Redux da jogada. A gente vai falar, vai fazer a nossa aplicaçãozinha de lista que eu prometi, que já está pronto lá no server, né, o task. E nós vamos implementar esse mini crudzinho que vai demorar é pelo menos meia hora, 40 minutos, então não vou fazer hoje. É, e aí eu já mostro para vocês como fazer aquela aplicação funcionar sem o Redux, mas com o estado gerenciado, utilizando o GraphQL. A gente menos dois assuntos na próxima aula. Quer saber o que vocês acham, se pode ser assim, e agora a gente responde dúvida nesses próximos 10 minutos. Beleza? Eu já vi que tem uma pergunta ali do Cauã. Cauã chegou agora. Deixa eu, deixa eu dar um zoom aqui. Ó. Então, o Wilbert, te fala falou, ótima aula, valeu. É... O, o Cauã fez a pergunta exatamente do que, eu tava, do que a gente entra agora, né? O controle da interface está sendo pelo próprio Apollo ou outra lib? Cara, vamos lá, respondendo a uma pergunta diretamente. Quando a gente usa o use useQuery, é, o dado está aqui em data. E toda vez que esse cara aqui, seja com o polling ou não polling, seja com o effect, toda vez que ele executa ali internamente e atualiza o cache... O próprio cache está amarrado já com esse estado nosso aqui e a gente não precisa fazer nada. Então, respondendo a sua pergunta, neste cenário, é o Apollo que está controlando o estado do componente. É o Apollo que está controlando o estado do componente, 100%. A gente não está fazendo nada. Ah, mas eu poderia... Pode, pode criar aqui um date, um state. Eu posso criar aqui um, um, um const... Desculpa, const... Um, message set message uh, e colocar aqui use state use state aqui uh, importar aqui use state é, e aí eu posso colocar aqui um use effect é, e aí cara isso aqui é implementação real tá eu já vi um monte de coisa assim entenderam use effect é uma funçãozinha aqui anônima que quando mudar o data esse cara aqui vai vir aqui dar um set message uh, é igual a data. Ponto, como é que tá lá embaixo? Data.test.message. Ponto, ponto Obviamente, se o data existir, tá? Eu posso fazer isso aqui e vir aqui na minha aplicação e dizer o seguinte aqui, cara, é message. É isso. Eu tomei o controle da aplicação para mim. Pô, oh, que massa, hein? Tô no poder, né? Ele, ele deu os effect Eu não importei os effects aqui, né? Aqui. Porra, que legal. Estou no poder, né? Cara, o que, que você ganhou? Nada, <laughs> tá? E eu, eu tô brincando porque eu, eu. Não, eu vou controlar. Eu tô brincando comigo mesmo a proposta, tá? Eu, eu, não, eu vou receber essa porra aqui e eu vou controlar isso aqui, entendeu? Eu vou fazer. É, é, o use state, eu vou lidar aqui e tal. Então, nesse caso, Cauã, respondendo já, daqui a pouco já vou responder a sua próxima pergunta. É, eu não preciso usar nada. Todo esse código, todo esse trecho de código que eu estou usando, eu estou gerenciando, ó, eu estou recebendo a, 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 o data aqui que está sendo atualizado e eu controlo. Quando o data mudar, eu mudo aqui a interface. Se eu precisar fazer uma transformação no texto, eu tenho que fazer isso. tá? Se eu precisar transformar lá, se o message viesse um pacote com vários idiomas, eu tivesse que pegar o idioma que está na tela, aí eu poderia fazer isso, mas toda a ideia do, do GraphQL, eu acho que tu não estava aí na hora, que, na hora que eu falei, a ideia do, do, do GraphQL é mudar o paradigma. É você fazer a API, se adaptar à sua interface. Por isso que você tem os campinhos, por isso que você tem lá a hierarquia que você pede do jeito que você quer, para que quando chegue você não precise fazer nada, tá? Então o ideal, o ideal é aqui que a gente ignore isso o ideal, não estou é, dizendo que é o que tem que ser assim, é o ideal. O ideal é que isso aqui resolva o nosso problema. O ideal é que quando houver um useQuery, query que esse cara vai pegar aqui o dado, ele gerencie a gente tanto o load, quanto o error, quanto o data, tá? Pode ver que ele já retornou aqui as funções. Aí ah, eu tenho a funçãozinha aqui start polling e stop polling que a gente brincou, né, que ela vai lá pegar o horário, a gente agora tirou o exemplo do horário do servidor, mas esse start polling ele vai ficar indo no servidor buscar a cada sei lá quanto tempo, eu não lembro, acho que a é cada um segundo. Então, se vocês forem aqui o network, ó, ó, uma requisição por segundo. Isso aqui está indo lá no server buscar esse mesmo retorno. E o stop polling ele para, ele para aqui, ó, vou até limpar, ele para de buscar a requisição do servidor. Tá? Mas a minha resposta é: se, se você vai trabalhar como a gente trabalha aqui com, com o GraphQL, com o hook direto, não é recomendado fazer nada. Usa o dado que vem direto. E trata ele da interface, dentro das suas funções de render e acabou. Tá? Agora, quando é o Lazy, quando eu preciso do Lazy, o Lazy me dá o controle. né? O Lazy me dá o controle. Se o Lazy me dá o controle, eu tenho que, eu tenho que assumir que quando eu fizer tal coisa, eu, eu quero poder mudar aqui no teste né? a minha imagem. Então, eu tinha feito aqui um cara chamado GetTest. Toda vez que esse get test for, for, for acionado, ele vai ele vai carregar para mim aqui data em loading. E eu mostrei para vocês que eu, eu criei uma, uma, um atributo teste aqui, que, ele, que toda vez que o data muda, ele atribui o teste para cá, e aí o teste vai refletir aqui. Ah, ou seja, se o teste existir. Ah, legal! Então, tá. então Mas eu não poderia usar? Poderia, poderia não usar o state. Eu só quis mostrar para vocês que também dá. Eu poderia ter o controle aqui do get getTest. Né, de ter que chamar na mão e ter que fazer a, a, a chamada desse cara, etc. E eu poderia colocar aqui dentro assim: ó, se tem data e não tiver loading, bota aqui data.test.message, ele ia funcionar também. Mas aí você começa a criar muitas condições dentro da tua visualização. Por isso eu escolhi ter uma condição só, cara. Se chegou aqui é porque ele me interessou, então eu fiz o tratamento da lógica aqui, tá. Espero ter respondido essa parte. Deixa eu responder a sua próxima pergunta. Para aplicações grandes, seria interessante utilizar o um gerenciador de estado mais rápido? Para o controle de interface? Para o pai de Eu te diria que eu ainda ficaria, usando o GraphQL, eu ficaria com, com a opção que eu vou instalar semana que vem, que é o gerenciamento de estado local pelo GraphQL. Porque o cache já está lá. Qualquer outra aplicação que eu utilizar. É, para fazer esse gerenciador de estado, eu vou estar tá duplicando todo o estado de memória da, da aplicação, uma no GraphQL e uma na aplicação, tá? O Apollo Cache ele já se utiliza, o Apollo Cache ele está aqui no cliente, tá? É, é, desculpa, tá aqui, ó, GraphQL O Apollo Cache a gente já usa o um in-memory cache. É esse cara aqui. Que a gente vai usar como gerenciador de estado. Exatamente isso que tu, que tu comentou. Só que ao invés de criar, usar uma biblioteca que, se, que, que dá um leverage nesse cara, a gente tem tem como criar aqui na configuração do, do cache, passar uns parâmetros adicionais aqui, que vai permitir a gente configurar de uma forma muito eficiente o, a, o estado da aplicação. Entendeu? Então, de fato, é, é, isso aqui, até onde eu testei, é o mais rápido que dá para ser em termos de front-end, em termos de gestão de memória, até gestão de estado, porque o cache já tá lá, já tá otimizado. A gente só vai consulta e, e atualiza ele conforme a nossa necessidade, entendeu? É, cara, excelentes perguntas, excelentes perguntas, né? Uh, eu não, eu não, eu também estava receoso. Daí eu vi um webinar um tempo atrás de um, de um carinho, cara, um cara muito engraçado, o um cara do, do, da própria Polo. Um cara usa o chapéu assim, ele tem um sotaque do interior, Estados Unidos. E aí, ele, ele, o cara é fodido, o cara, o cara explica, daí ele, ele explicou essa, essa, essa forma de utilizar o React como gerenciador de estado. E pff, mind blowing, cara, é, é inacreditável. você Saber que a gente não precisa nessa situação do Redux ou de qualquer outra coisa facilita muito a nossa vida, a gente fica centralizado na solução. Né? Então, eu, eu, eu pessoalmente, né, a gente está criando um produto novo na né, empresa aqui que está que, que, que usando o React Native com o GraphQL. E toda a gestão de estado vai ser com uh, uh, o próprio GraphQL, tá? pra, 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 a título de spoiler aí. Né? Maravilha, o Alisson falou show de bola. Valeu, Alisson. Vamos lá, galera. Tem alguém tem mais pergunta? Senão a, gente vai, senão a gente vai encerrar aqui. E aí, próxima aula, a Power Class 18, fica aqui. A gente já vai começar a mão na massa direto, tá? Uh, e nós vamos fazer a nossa aplicação aqui, o, o, o Task List aqui, que vai ser a, a, um clone daquele Power List que a gente fez na aula número 7. Só que em GraphQL. Vocês vão ver que vai ser bem mais rápido. E eu vou ensinar a gente a usar o gerenciador de estado no próprio GraphQL, como se fosse o Redux lá que a gente criou né, nessa aplicação. Tá? E aí a gente vai ter uma aplicação bonitinha, montadinha, com um loginzinho, salvando no banco as tarefas, trazendo do banco com, com o nosso, entre aspas, crudezinho de tarefa, é, com, utilizando exclusivamente o Apollo Client React. Tá? Maravilha, deixa eu ver aqui. Eu achei bacana também que você pode conseguir logo só Você pode, porque na hora que você recebe a, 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 o dado, você faz o que você quiser dentro da aplicação. Eu poderia até jogar as coisas pro Redux. É que como eu te falei é redundante né, mas você pode fazer o que você quiser. Você pode você pode ir dentro dos interceptos ali do do, do Operation né é, do Paulo Link você pode você pode fazer como você achar melhor. Você pode consultar até um um, um web ali fazer uma consultinha no no SQLite e, e ter um banco local para alguma coisa para guardar estado, le Você pode vir cara o céu é o limite, tá? O céu é o limite então dá para fazer de tudo aqui. Eu recomendo bastante. É, tranquilo, galera? Então, combinado pra aula que vem, parte 2 do React com o GraphQL, vocês vão adorar aí a nossa aplicação. Cauã, quarta-feira, 8 da noite, tá? Toda quarta-feira, 8 da noite, é religiosa, é que nem missa, para quem gosta de missa, é... ou que nem boteco, pra quem gosta de boteco, toda quarta-feira, 8 da noite, a gente tá aqui, tá? Então na, já, tá, já tá marcada a próxima aula. Eu já vou criar a live lá daqui a pouco, né? Agendada, vocês podem lá dar um lembrete, tá bom? E eu, eu acho que vai ser bem legal, acho que a gente vai sair daqui com um conhecimento muito bacana. E aí vocês vão perguntar, Dani, pô, você ensinou REST, foi legal pra caralho, você ensinou GraphQL legal. Pra... O que que você escolhe dos dois? Depende. A resposta é, depende. Você vai fazer uma aplicação que só você vai consumir o teu back-end e você mesmo vai montar o teu front-end? Você diga o seu time, a sua empresa, né? É, usa o GraphQL, cara muito melhor. Ah, mas a tua aplicação vai ter uma API exposta que algum parceiro vai consumir, que vai permitir integrações? O mundo não tá pronto pro GraphQL em escala. Ponto. Usa REST. Não se incomoda, usa REST. Essa é a minha resposta curta. Ah, Dani, mas você falou na aula que dá para, que dá para conviver os dois, Dá. Então aí você faz um misto. Mas eu faria a minha a minha API principal, o seu GraphQL, e eu exporia rotas REST apenas para as integrações em cima do dos meus controllers de dados, tá? que é o um negócio que a gente vai mostrar mais pra frente como fazer uma aplicação de grande porte, dizer, numa, numa parte mais avançada para as próximas aulas, não, não nessa próxima aula. Mas eu, eu quero dizer isso, então o que eu escolheria hoje, uma aplicação que só eu vou consumir, que eu que vou fazer e de volta cuidar dos dois lados, GraphQL, assim, olho fechado. Tá? Aplicações que vão demandar integrações, eu estudaria ainda, se a integração é uma parte do sistema, eu, eu, eu faria só a parte de integração com o REST para permitir... Essa interoperabilidade e eu deixaria o resto do core em GraphQL também, tá? Hoje, hoje para mim é, é essa escolha aí. Vamos lá, integrações da Apollo Federation também. Puta, legal demais, cara. Tem, tem um monte de coisa muito foda que, que o GraphQL é todo o um universo à parte. Meu palpite é que em alguns anos é, o REST vai cair em desuso, assim como o SOAP caiu lá atrás. Né? Mas vai demorar anos. Assim como o SOAP demorou, tem sistema ainda que usa SOAP até hoje. Né? É, mas ninguém é louco de criar um sistema novo com SOAP, XML. Mas, mas o, o REST eu diria que daqui dois, três anos é, vai, ninguém vai mais começar a fazer sistemas assim. Vai ter muita coisa ainda, mas ninguém vai começar um sistema em, em REST em, em alguns anos, tá? Por isso que eu estou preparando vocês, que isso aqui vai garantir o emprego de vocês daqui a dois anos domine essa porra e vocês estão no mercado em qualquer lugar. é meu conselho, conselho de quem prega desenvolvedores há anos, tá? Isso aqui é fundamental para todo mundo. Beleza, moçada. Então, Eli, obrigado. Cauã, é, obrigado. Assiste as aulas anteriores, você vai gostar, tá? A gente teve duas antes de Node com a Paulo Server para entender como é que faz as consultas lá, como é que ele se conecta com o banco, o que são type o que são resolvers. Você vai gostar. É, pretende migar para GraphQL. Eu acho que é da hora mesmo, tem, tem que tem que estar tá à frente, tá? Para quem tá pensando em inovação é uma grande, é uma grande coisa. É, e é isso aí, pessoal. Se ninguém tem mais perguntas, muito obrigado, como sempre, pela, pela presença de vocês todos. É, como sempre, um grande prazer estar aqui. E quarta-feira que vem, religiosamente, assim como um bêbado no boteco ou uma pessoa na missa, você escolhe, à vontade, sem julgamentos. Eu estarei aqui de novo, tá? Ah, ah, para a gente continuar essa aula e para ajudar aí todos nós a, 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 a ditar o ritmo de inovação que o mercado precisa. Valeu, grande abraço. Boa noite e bom resto de semana para vocês. Valeu!